Nossa escola caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Nas mãos, nunca mais. Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2 em 1 substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas. Opa, tamo chegando! Que bom, tamo chegando! Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso programa do Lobão, podcast do Lobão, que é transmitido para todo o Brasil, para o mundo, através da rede mundial de computadores e também pelo rádio, na rede PopSat de rádios, que são 380 emissoras de rádio em todo o Brasil, em 19 estados da Federação Brasileira. Todos os dias nós estamos de 6 a 8 da manhã e também de 16 às 19 horas, todo santo dia. Levando a alegria, o melhor do forró e do sertanejo para você por lá, não é? Então não deixa de estar com a gente. Acompanha sempre a gente aí em qualquer lugar do Brasil, nos estados do Piauí, Maranhão, Bahia, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Ceará, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Roraima. Estamos também chegando no Pará e em tantos outros estados do Brasil. Goiás, Minas Gerais, estamos aí também todos os dias. Muito obrigado, gente, pela audiência, né? Aí o povo já está chegando por aqui, no nosso Top Chat. Começa a chegar aí, a espalhar para todo mundo, que a gente vai conversar com a Tassi, né? Já a Tata vai estar falando comigo aqui sobre os projetos novos, está retomando aí sua carreira de forma brilhante, dando um upgrade, e ela é necessária no nosso cenário, porque é uma das maiores cantoras que nós temos, uma das maiores artistas que temos, além de ser uma compositora de mão cheia, né? Boa compositora, compõe bem. É da safra, é da velha guarda, na safra, a safra boa, né? A safra que ensinou muita gente a fazer sucesso, né? Pois pronto. Eu vou começar falando aqui rapidão dos nossos produtos que nos apoiam aqui, que é a manteiga de palma Jainá. Produtos Jainá. Gostoso, faz bem. 99206-3976, produtos Jainá. Você não pode deixar de ter na sua casa, na mesa de sua casa aí, todo dia, produtos Jainá. Também tem o creme de alho mais gostoso do Brasil, tá aqui. O creme de alho Jainá também pra você. Sem glúten, sem colesterol, não tem caseína, também não tem lactose. Você não pode deixar de conferir, colocar na sua casa aí. Produtos Jainá. Creme de alho Jainá, o melhor creme de alho do Brasil. E a banana Jainá também, nossa bananinha. Tem agora a versão mini, não é? A Nemo, a versão Nemo, a menorzinha. Que é a manteiga Tainá e também a
nosso creme de alho, que você também vai ter aí à disposição sempre, tá bom? Eita, Palma Pereira Produtos, Jaina! Eita! Rapaz, tá engasgado, filho. Né? Deu uma engasgadinha aí, né? Você vai chegando e compartilhando com as pessoas que você já tem aí no seu WhatsApp, no Instagram. Diz, ó, Lobão chegou, agora é hora da gente estar levando alegria e conversando com a nossa Tarciana, tá bom? Enquanto isso, eu falo também da garagem da pizza, garagem da pizza, a melhor garagem da pizza do Brasil, a pizza gostosa na garagem da pizza, são 3 unidades. No Modubim, no Montese e também no Passaré. Agora a loja recente é no Passaré. 998016230, Passaré, 987746426, a loja 2 do Montese e a loja 3 no 982031855. Não deixa de conferir os sabores de um cardápio recheado de gostosuras, além de pastel, calzone, sanduíches e muito mais. Aí sim, é bom, faz bem para a saúde também, porque é uma pizza ao forno, é na lenha, não é? E é o melhor jeito que você pode comer uma pizza é na pizza lenha, porque ela é gostosa demais, viu? Suspende o som aí, minha DJ. Ei, tem mais som não, DJ? DJ Iveson. Sumiu o som? Ah, não precisa de som não, né? Enquanto esse povo vai chegando aí, vamos falando também agora da Autoescola Caçula, que está com a gente também. Autoescola Caçula. A Autoescola Caçula, ela tem uma grande parcela de contribuição no estado do Ceará quando diz respeito a condutores, que ela tem sempre feito o melhor por todos os condutores do Ceará e do Brasil. A Escola Caçula está com a gente também, esquina do Camarão, melhor camarão do Ceará, está na esquina do Camarão, ali na Godofredo Maciel, 3045-8029, vai lá agora, perde tempo não, gente. E eu também estou no oferecimento especial dos produtos do Lobão. Está aqui na minha mão, já para você que está ouvindo em casa pelo rádio, o Prostan, que é um suplemento poderoso para saúde da sua próstata. Você vai agora no nosso site, lobãonutricosmetics.com.br, mas eu aconselho você a ter um atendimento direto, personalizado com as nossas executivas de vendas. O telefone está na tela, viu? Ó, fala com ela, Nano, 859-9226-5860. Ou com a Jeane, no 859-9760-4988. Os dois telefones estão aí. Você pode pedir o Prostan, recebe na sua casa. Pode pedir também o ômega 3, um triômega. São 3 qualidades de ômega aqui para você. Então, não perde tempo. E os produtos de barba? Ó, você vai deixar sua barba crescendo, suave, a barba com uma limpeza profunda, barba cheirosa. Você pode até fumar, não tem nada. Você passa, o óleo tá aqui, esse óleo cheirosíssimo, viu? Muito bom. E o pessoal que tá aqui, meus convidados, depois vou apresentar para você. Meus amigos, não, ninguém tem barba, ninguém gosta de barba, né? Não tem a barba, mas quando deixar a barba crescer, né, já sabe que vai usar esse óleo maravilhoso, que dá, ele modela a barba, deixa a barba bem bacana, viu? Os perfumes estão aqui. Peça os produtos do Lobão Nutri Cosmetics, que você vai ter qualidade na sua casa. Ela não tá aí, ó. Fala com a Nanã, chama de Nanã, fala com você no 992-26-5860 ou fala com a Jeane, as duas estão direto aí, atentas e plantão no 97-60-49-88, a Jeane. Fala com as meninas, viu? Que elas estão aí esperando você, né? Vamos chegando aqui. Já o chat tá pegando fogo com as perguntas também de hoje. Onde você estiver agora, já vem para cá. Faltou alguém? Claro. Nossa Levi Ambientações, que é o nosso patrocinador master do programa. Obrigado, Eugênio. Muito obrigado, minha querida Débora também, minha patroa. Precisando dar uns pulos aí para dar um abraço em vocês, fazer os acertos, né?
Mas estou chegando por aí, nessa correria danada. A segunda loja foi aberta da Levi, lá na Washington Soares. Luxuosíssima a loja. Você tem que dar um pulo lá, viu? Os móveis são belíssimos. E o bom, o preço cabe no nosso bolso. O bom é isso, que a gente consegue parcelar, consegue fazer negócio com eles, é muito bom. Levi Ambientações. Mosqueteiros, tá, 40 minutos de atraso, Lobão. Não, filho, a gente coloca 8 horas para chegar, viu? Fica tranquilo, deixa a ansiedade. Você, tá, você nasceu de 7 meses, meu filho? É, tá, é de 7 meses que você é. Que é? Nasceu de 7 meses, tá, tá meio apressadinho, tem que dormir. Durma, tem um sono de Cinderela, amanhã você assiste. Vai sair daqui não, vai ficar aqui, viu? Fiquem tranquilos, viu? A gente coloca sempre 8 horas, porque a gente sai do rádio, vai chegando, trânsito, aquela coisa toda. Tem mais alguém, Elisa, aí? Tem só você. Você que está em casa, se quiser patrocinar também nosso programa, nosso podcast, que ano passado foi premiado com 5 premiações, né? Inclusive, vou colocar uns outdoor em Fortaleza agora aí, celebrando essas conquistas e colocando os prêmios que a gente ganhou ano passado, né? Todos os prêmios que a gente ganhou. Vamos colocar uns 10, talvez 15 outdoors em Fortaleza aí. É, nesse período do carnaval, não sei se ainda sai, ou no período já pertinho, vai até o São João. Deixa até o São João. O povo celebrar com a gente, você celebrar com a gente, tá bom? Deixa eu mandar um abraço, né, para o pessoal da Uninassal, que é a faculdade onde eu também estudo, né? Faço lá. Não vou dizer com humildade, faço lá com muito carinho e muita expectativa o curso de psicologia hoje. E hoje eu marquei eles, me remarcaram, me deram boas-vindas aí, eles foi muito bom, não é? O Janguier Diniz é muito amigo de um amigo meu demais, que é o head, é o CEO, o fundador, o presidente da Ser Educacional, não é? E o João Mendes, que é o empresário digital de maior impressão no mundo. 200 bilhões de impressões esse cara tem na internet. E ele me ligou hoje de manhã, estava conversando de manhã, e ele, na mesma hora eu estava lá, ele me deu mandou um abraço. E muito obrigado ao pessoal da Uninassal aí, que cuida do digital, das redes sociais, que eles me repostaram aí também, me deram a força hoje. Obrigado, gente. Vamos embora? Bora começar? Tem gente de Jampa, tem gente do Rio Grande do Norte, estão chegando aos poucos, mas vamos chegar, que a conversa vai ser boa, vai ser muito boa a nossa conversa hoje. Tá bom? Vamos espalhando e compartilhando com todo mundo, porque vamos começar o nosso bate-papo de hoje com a Tassiana, a nossa tatá, Tassiana Cristal, que era Tassiana Gomes antes, né? Isso. Você tirou o Gomes por quê? Não, na realidade... Tudo boa bom? Noite, boa noite, amor. Lobão. Como é que você tá? Muito obrigada. Minha ex-vizinha, gente. Ai, muito obrigada. Ficava curiando ela tomar banho de piscina. Isso tá com 10 anos, não tá? Menino, por aí, não tá? Faz muito tempo. É por aí. Não faz muito tempo, não, porque senão o pessoal vai pensar, vixe, Maria, essa mulher deve ter o quê? 100 anos? 100. Não, não. Lobão, que felicidade estar aqui perto de você, essa mesa aqui tão solicitada. Eu tô me sentindo muito feliz, muito obrigada a você, a galera da sua equipe que está aqui por trás das câmeras. Eu tô muito feliz, você muito tá grata. Tranquilo. Mandar um beijo pra Karina. Foi a Karina que me contactou. Pois é. Né? Ela falou de você. Eu fiquei logo. Fui bem, bem. Não, ela disse que você foi um gentleman. Não, eu fui solícito porque assim, eu sabe que eu gosto demais de você, admiro você. Eu sei. Eu sei. Ela falou de você, eu até fiquei assim, será que é verdade? Ah, tá com uma música nova, tá vindo aí, vamos levar. Disse, não, meu amigo. Não, ela disse. Pede pra ela mostrar o que eu disse, eu amo, tá assim. Traga amanhã. Não, vou marcar. E eu tinha marcado errado, eu marquei no dia do Tony Nunes, dia cara. Do Tony, não foi? E eu correndo, aí quando eu falo com a produção, eu disse, não pode, tá errado, tem o Tony Nunes. É na quarta, isso foi pronto. Tá aproveitar certo. E mandar um beijo pro Tony, né? Esteve aqui com a gente ontem. Fofo, foi maravilhoso, bom. Que eu amo de paixão, uma pessoa muito também, bom. Assim, ímpar. E você? O que você está tá fazendo o que da vida? Então, como é que tá a vida? Então, Lobão, eu dei um tempo, né, de música nessa pandemia. Na realidade, eu casei, aí fui para fora, morar na Europa, aproveitar a oportunidade para poder investir no meu trabalho, que na é a Europa? Música. Sim. Porque na Europa, por exemplo, lá eu fazia faxina, então eu podia juntar um dinheiro
que é uma realidade totalmente diferente da nossa realidade do Brasil. E com o meu trabalho lá, eu tinha condições de investir, não muito, mas um pouco, né? Já que é tão... Então você ganhava bem. Não, na Europa, assim... Você fazia diárias. Faxina seria não, a palavra certa. Eu fazia faxina. Eu, tipo assim, eu tinha três empregos, na realidade. Uhum. Eu trabalhava num hotel, uhum. né? De 7 da manhã até mais ou menos umas 3 da tarde. Sim. Aí de 3 da tarde eu ia para outro emprego. E nos finais de semana eu pegava faxinas privadas. Entendeu? Então você ganhava uma grana bacana. Ganhava em euro? Não, ganhava em coroa. Porque coroa. Na realidade, onde eu estava morando, lá é pago com coroas. É a região da Suécia, Noruega? Por Noruega, ali. Isso. É perto da Finlândia? Não sei. Isso, isso. Fica bem perto. Eu tenho muita vontade de conhecer a Finlândia. Sério? Que massa. Muito. Eu vou conhecer a Finlândia. Com certeza, você... Eu vou conhecer a Finlândia. Eu acho muito bacana... clima. Dizem que as pessoas são meio distantes, assim, meio... São pessoas frias, né? Eu sofri muito, eu sofri bastante, porque... Xenofobia? Eles são meio avessos a brasileiros ou não? Não, tem assim, a cultura deles, né? A cultura deles é por exemplo, as pessoas mais velhas, eles são muito recatados, né? Então, pra você entrar, tipo... na roda de amigos deles, então eles têm que sentir muita firmeza em você, têm que gostar muito. Então eles não são empáticos demais, não tem muita empatia. Não, eles são bem... Fechados. São bem fechados, é bem complicado. Foi bem complicado para eu me adaptar um pouco à Noruega. E acabei que assim, tomando a decisão de voltar, porque... Lá é ótimo, é excelente, é uma cultura diferente, funciona as leis, tudo funciona direitinho, só não funciona a minha música, que música é o que eu amo. O que rola lá? Mas é pop, rock? Não, na realidade ela é muito country, muita música tipo country, é mais coisas rock. Folk. Ele vai pensar que você tá falando é fucking. Não, fucking não. Country, acho que é folk music. World folk. Music. World music pode ser também. Acho que sim. Eu não sei. Mas, enfim. Eu posso dizer a você que é diferente, né? Totalmente diferente. O clima, como você falou assim, do clima. É lindo pra, tipo, uma semana, duas. Mas pra você passar, assim... O período do inverno é muito complicado, judeia demais. Pra gente que tá acostumado com esse calor, com esse fogo todo, Ave Maria. Ave Maria, digo eu, pra poder transferir um dinheiro pra uma comida, eu tenho que passar meu rosto, levantar a cabeça, baixar a cabeça, senão o aplicativo diz que não é você. Ah, pensou, tá ótimo, porque é muita segurança, né? Eu agradeço a segurança, meu banco, mas... É um pastel, pelo amor de Jesus Cristo. Sim, aí você viajou e casou logo em um período que estava muito bem, né? Na realidade foi quando entrou a pandemia, né? Que pegou... Você vinha de uma projeção bacana. Isso, mas só que logo depois dessa projeção aí entrou a pandemia, entendeu? E tipo assim, muita gente começou a fazer live. Sim. Né? Começou a se destacar nas lives. Só que eu não tinha como fazer live onde eu estava, porque uma, horário diferente, outra, eu estava trabalhando e tudo se tornava complicado, tudo se tornava difícil, porque você tem que ter uma equipe, né? Não é só você ir para frente de um celular e cantar, tem que ter todo um contexto. E isso é muito caro. A mão de obra fora do Brasil é muito cara. Muito cara mesmo. Então, acabei que me dedicando mesmo assim ao meu trabalho, tudo. Esqueci um pouco a música. Mas estou aqui de volta. Passou o quê? Um ano parada? Dois anos. Dois anos, assim...
longe da música. Consegui ficar 2 anos, quase que eu fiquei louca. Tássia, com... chama de Tássia, lembra que eu chamo... É, Tássia, como foi que tudo começou na sua vida com relação à música? De onde veio o amor pela música, a paixão pela música, escrever? Como tudo isso surgiu na sua vida? Bom, foi por acaso? Foi inspiração? Foi influência? Bom, Lobão, foi um pouco de influência, porque o meu tio, ele tinha uma banda, né? Chamava Forró Pesado. E aí eu ficava olhando os ensaios, né? Da banda dele. Também, eu sou de Limoeiro do Norte. De forrozeiro. É. Terra de forrozeiro, forrozeiro raiz. E foi mesmo na época que Banda Estilos, assim, tava no boom mesmo. Uhum. Aí eles tinham um grupo de bandas. Aí tinha banda Raízes do Forró. Do Elias Carneiro. Pronto. Do Elias. Acho que o Elias nem lembra. Eu ficava na porta do ensaio deles, olhando eles ensaiar. Tinha uma música deles que eu gostava muito, que era assim... Uma andorinha só não faz verão. Como é essa música, meu Deus? Eu não me lembro. Não me lembro, mas eu vou... Enfim, e aí meu tio ficava também olhando a banda dele ensaiar. Aí tinha uma cantora que uma vez ela falou assim, você quer cantar a música? Aí eu disse assim, canto. Aí eu cantei a música, até a música da Magníficos é... Meu tesão é você, meu tesão é você, amor. Aí ela disse assim, nossa, você tem talento. Vou falar com a sua avó para você começar a viajar com a gente. E aí ela conversou com a minha avó e a minha avó autorizou e eu comecei a trabalhar. Mesmo com 7 anos de idade, comecei a cantar. E daí pra cá só música, música, música. E escrever eu fui obrigada a escrever. Porque chegou um determinado período que eu disse, não quero saber mais de banda. O que eu sei fazer? Eu falei, meu Deus do céu, o que eu vou fazer da minha vida? Porque sempre foi música. Uhum. E aí eu comecei a cozinhar no condomínio onde eu tava morando. Eu comecei a fazer marmita, era café da manhã, almoço e janta. E um dia um rapaz me ligou e disse assim, ah, Tassiana, eu tô com um projeto romântico, eu queria conversar com você. Não, amigo, não tenho tempo de conversar não, porque eu tô cozinhando, tô bem. Você é boa cozinheira? Você cozinha bem? Eu envolvo, tudo que eu vou fazer, eu envolvo amor. Então, quando você envolve o amor, eu acho que tudo se torna mais fácil se torna gostoso. Sim. Eu não vou dizer pra você que eu sou uma expert em cozinha, porque eu não sei fazer aqueles pratos lindos, maravilhosos, saborosos, que você come com os olhos. Mas comida caseira, raiz boa, sim, gostosa sei, no dia a dia. Sei fazer. Sei fazer galinha caipira, sei fazer feijoada, sei fazer rabadas. Enfim, sei fazer muita coisa. Não passa fome. E aí, o que que acontece? Aí eu disse, não quero saber não e tal e tal. Resumindo, eu acabei indo conversar com eles. Ele me fez uma proposta pra eu ir pra banda. Só que aí... Já existia a banda, essa banda? Não, ia ser lançada a banda. O nome da banda era Amor de Favela. Lembro demais. Pronto. E aí, aí eu chamei o Wellington Saboia pra entrar no projeto comigo. E aí a gente começou a conversar e tudo. Só que aí houve um problema, porque a gente ficou discutindo a respeito do nome, né? Porque... Sempre gera uma polêmica, né? Sempre gera uma polêmica. Então ele disse, Tassiana, olha, é legal tudo, mas quando você vai apresentar para outras pessoas, as pessoas falam assim, qual é o nome da banda? Amor de Favela. Então isso limita. Não é pelo nome, é porque tem uma certa rejeição. Tem, não dá de dizer que não tem rejeição, porque tem. Mesmo quando o forró de favela estava em alta, né? Pronto. Ninguém queria ser favela. Essa história de a favela venceu. É bacana, sabe? Bem poético, é romântico, tá? Mas tem uma verdade por trás disso, né? Quem vive em comunidade realmente diz quando a favela venceu, porque o cara sabe qual é o dia dele ali. Mas tinha muita gente que estava se apropriando dessa história. Ah, a favela venceu, o cara morava na... Pô, no Alphaville, dizendo que a favela venceu, pô. Pois é. Não tem nada a ver. Aí, se ele tivesse pelo menos saído da favela e foi impulsionado, assim, bom, eu morava na favela, na comunidade, que não é indigno de jeito nenhum, não é demérito você morar em comunidade, eu ando em comunidade,
acho bacana. Tem suas próprias regras. Com certeza. E sobretudo também... Eu já morei muito em favela. Eu já morei muito. E outra coisa, a favela... Se quem já morou em favela ou tem acesso, sabe que existe uma solidariedade extremamente assim, construída. Ei! Eu só não gosto. Tem um pouquinho de arroz aí? É, tu tem um pão, manda um pouquinho de açúcar. Eu só não gosto da briga dos vizinhos. É, também é. Mas a gente também tá vendo tomando café depois. É, verdade. Só que os vizinhos são bem briguentos. Menino do céu, eu tinha uma vizinha, amigo do céu. Tu é doida, meu Deus do céu. Ela me botava pra perder o juízo, viu? Eu moro num condomínio, mas eu tento me relacionar com as pessoas que eu gosto. Como se fosse comunidade. Tanto é que no grupo eu digo, olha, a gente mora em comunidade. Aí um dia um cara disse, como assim comunidade? Disse, cara, pra mim é um conceito de comunidade isso aqui. Não é porque aqui é um condomínio e isso e aquilo, aquela coisa que vocês dizem, acham que é um condomínio de luxo, que é besteira. É em comunidade, porque se você estiver precisando de mim, eu desço, vou lá na sua casa, vou ajudar. Se não tiver ninguém em sua casa, eu estiver em casa, eu tô vigiando aqui na porta. Então, isso é um conceito, esse é um conceito de comunidade. O cara não gostou porque eu falei isso, né? Tá chato viver hoje com vocês, né? Brincadeira não, né? E aí, amigo, eu sentei com ele e tal, aí ele falou, não, Tassiana, pra mim... O Saboia. Pra mim não vai ficar meio complicado. Vamos tentar mudar esse nome, vamos tentar colocar outro nome. Aí eu fui levar a proposta pros donos, né? Aí eles, não, porque não sei o quê, não, é esse o nome, pronto, acabou, e não, a gente não muda. Aí eu disse, ah, quer saber de uma coisa? Vou ficar fazendo meu arroz e meu feijão mesmo. Ficar perdendo tempo discutindo por causa do nome. É, né? Aí o Elton... Nem sempre o investidor, desculpa, perdão. Nem sempre o investidor tem noção do que é o comercial. Ele é o investidor. Cara, você investe, recebe, tem um retorno. Mas você não entende como funciona aqui. O investidor, quando ele quer ser cantor. Já vi um cara que investiu em uma banda, tá errada a nota. Você aprendeu aonde, cara? Você é músico? Não, eu ouvi e não achei legal. Ah, não achei legal, não é conceito pra música, porra. Você não. De repente o cara tava solfejo, né? Fez um solfejo, deu um oitavo e você pensa que tá desafinado, não tá. Não, né? Acontece comigo inúmeras vezes. Músicos muito bons tocam em notas muito melódicas e eu falo, não, tá errado esse tom. Não, tá não, meu amor, tá aqui. Aí ele para de fazer aquelas notas tão maravilhosas e lindas e aí eu consigo me encontrar. E aí, enfim, aí eu falei, não, vou ficar fazendo a minha comida mesmo. Aí ele sentou comigo e disse assim, tá, Tassiana, vamos fazer o seguinte, eu vou lhe ajudar pra você fazer 3 músicas. Tenta fazer 3 músicas, você mesmo, vai lá, compõe. Eu disse, amigo, compor. Eu fiz uma música tantos anos atrás que como é que eu vou fazer? Ele disse, não, vamos fazer o seguinte, vou lhe dar um tema. Tá na internet, tá assim, as mulheres são traídas e elas, as que são traídas vão lá e cortam o cabelo da mulher e tacam nas redes sociais. Teve um período que era assim mesmo. Aí eu disse, será, Wellington? Ele disse, faça essa música. Pronto, eu sentei. Aí saiu a música, no meu Facebook você vai ver, vai virar notícias na TV, que uma mulher bandida, safada, atrevida, conheceu a dor de uma mulher traída. Mas tem a parte que vou cortar o seu cabelo pra você aprender que não se mexe com um homem que já tem alguém. Você Mas a pepeca de mel não é sua, não, né? Não, é não. Terrível a pepeca de mel. Como era? Vou abusar, você vou não sei o quê. A sua saudade da sua pepeca de mel. Chegou um tempo que o forró de favela eu ultrapassou o limite da ousadia, eu acho. Algumas bandas, que eu não quero falar o nome. Mas teve um cara que fez uma música que não foi pro lugar nenhum. O cara mostrou, disse, rapaz, essa música é a história, é ousada, é a linguagem da favela. Eu disse, cara, você tá só querendo mostrar, infelizmente, de que a favela prioriza esse tipo de linguagem. E não é isso não, cara, a favela não é isso não. E ele ficou com raiva de mim, falou, nossa, tua entrevista, perguntou, tu já morou na favela? Não precisa morar, pô, você precisa conhecer as pessoas, conviver com elas. É porque na realidade... E não deu certo não, viu? Eu te disse que não dá certo. É porque na realidade, Lobão... Eu não tenho, amigo, assim, o dinheiro, mas eu tenho ideias, né? Que às vezes a ideia
sem o dinheiro não funciona. E às vezes o dinheiro sem a ideia não vai para lugar nenhum, é só jogar dinheiro no mato. Né? Então, assim. Você quer um investidor? Atenção. Quem quiser investir em uma cantora bonita, que também escreve, já escreveu muito sucesso, canta demais, está voltando com tudo e quer ganhar um dinheiro. Se eu tivesse com dinheiro sobrando, não tivesse investido em outras coisas, eu investi, ia ser um sócio. Dá para ganhar dinheiro com um artista bom. Amigo, mas você não precisa investir muito em mim, não. Você pode ser o meu sócio. Eu posso lhe mostrar em números. Não, números eu sei, não precisa Números não mente. Por exemplo, eu costumo dizer assim, por exemplo, eu estou vendo a minha segunda oportunidade passar na minha frente, certo, né? Assim, e não consigo agarrar porque, infelizmente, tem que ter um pouco. Tem que ter ou um investimento, do dinheiro. Tem que ter um aporte financeiro. Ou do dinheiro ou de conhecimento. Sim. Tá? Porque conhecimento abre muitas portas. Uhum. Também o dinheiro também não é tudo. Sim. Por exemplo, se você colocar aí a música que eu tô batalhando com ela, porra, Gabriel, me deixa no motel zero. Essa música deu uma estourada, não deu, não? Então, como eu tô falando. Ela é sua, essa música? Não, é não. Ela é do Davi, do Renan, e tem mais dois compositores que me perdoe. Eu não lembro o nome deles, mas tem quatro compositores. Eu não estou lembrando agora o nome dos outros dois, me perdoe, tá? E aí eu posso lhe mostrar em números, que eu não sou louca, igual o meu amigo falou assim, Tarciana. Poxa vida, eu, se fosse eu, nunca que eu apostaria em Tarrocheda. Nunca na minha vida eu lançaria uma música dessa. Cara, essa música projetou os Barões da Pisadinha para chegar a bilhões na internet, no mundo. Amigo. Pra você ver, né? Então você ficou rica. Eu fiquei rica. Você ganhou muito dinheiro. Eu fiquei rica do que o dinheiro não pode comprar. Eu fiquei rica em saber que uma das coisas que eu pensei deu certo. Não existe riqueza maior do que essa, de você saber que você tá no caminho certo. Você só precisa encontrar as pessoas certas pro negócio dar certo. No caso de Tarrocheda, você encontrou as pessoas certas ou as erradas? Eu encontrei. eu encontrei só as pessoas erradas. Que se aproveitaram de você? Ah, Lobão, eu acho que. Como é que eu vou explicar pra você? Eu não sei se eu diria que se aproveitaram de mim. Tipo assim, os números também não mentem, né? Eu acho que algumas coisas que aconteceram serviu de aprendizado pra minha pessoa. E também acho que, de uma certa forma, eu não sei, eu não sei como é que eu posso lhe explicar, mas também olhando de um outro lado, também teve algumas coisas que algumas pessoas que estavam do meu lado também que também ficou empacado, entendeu? Sim. Tipo, tentou lhe atropelar, mas foi atropelado também? Pedalou você, mas foi pedalado também? Isso. Mas isso é um ciclo, cara, você sabe. É um ciclo porque assim, não fica só em você, quando a pessoa prejudica você. Não tô querendo ser psicólogo, não. Mas é a realidade, não fica só em você. A pessoa lhe prejudicou, lhe atrapalhou, lhe usou. Né? Dia desses, um amigo falou uma coisa bem interessante para mim. Ele, com a gente conversando, ele... Cara, eu tô muito decepcionado com fulano. Eu disse, por quê? Porque fez isso e se abusou da minha boa vontade. Mas, na verdade, ele não me enganou, Lobão. O que foi que ele fez? Ele se enganou. Ele só se enganou porque tudo vai voltar para ele. E quando você tem essa convicção... Né? Assim, Lobão, eu não acredito muito nesse negócio que o pessoal diz assim, você tem o que você merece. Uhum. Eu não acredito muito nessa... Como é que eu vou lhe dizer? Eu tô esquecendo o nome da palavra. Minha gente, eu tô tão... Tentando... Lei da atração? Lei do retorno? Do retorno? Talvez. Não é isso, não é bem essa palavra aí, não, mas eu vou lembrar, porque eu tô num negócio que eu tô estudando inglês. Menino, às vezes eu vou falar o português, vem o inglês. Não, é um carnaval. Mas, assim, eu não acredito muito nesse negócio, você tem o que você merece. Uhum. Entendeu? Porque, assim,
eu não vou dizer pra você que eu sou uma pessoa boa, porque ninguém é bom 100%. Sim. Mas eu sou uma pessoa menos ruim do que muita gente. E eu vejo coisas assim que eu falo assim, eu acho que talvez não merecia isso. Entende mais ou menos a filosofia? Eu não acredito nessa filosofia, você tem o que você merece. Meritocracia, isso é ali, sei lá. Talvez seja isso, né? Eu não sei. Não, acho que não é isso não, né? Hã? Colheita, né? Você planta, você colhe. Isso é inegável, é outra coisa. Ninguém foge da colheita. É. Ninguém foge. Então, aí voltando, né, no assunto. Aí saiu a primeira música. Eu disse, minha gente, eu preciso de outra música. Só que eu tava... Mas esse no projeto da no favela. No projeto da Cristal. Da Cristal. Isso, da Cristal Quebrado. Cristal Quebrado. Eu fiz a vinheta, não foi da tua Cristal? Banda? Foi. Cristal Quebrado. Aí depois tu disse que não queria mais, botou tua voz. Não, é porque eu queria algo diferente. Diferenciar dos outros, né? Que isso. Eu tinha feito a Loba, a Daniela, um monte de gente. Isso, eu acho que tudo que é diferente chama atenção. Se você olhar aqui a sua mesa, você vai ver o que está se destacando. Por exemplo, eu vou olhar aqui... Eu saí do microfone, já começou louca. Não, eu vou olhar aqui seus perfumes. Capta você. Então, o que está me chamando a atenção dos seus perfumes vai ser esse daqui, ó. Essa cor. Porque ela destaca mais, ela destaca. Agora, se eu fizer assim com esse perfume, pegar os outros, digamos que eu desse, eu dou um borrifar, né? Ver se visualmente você gostou, né? Vamos borrifar aqui. Ver se é bom. Bom? Correspondeu ao que você gostou? Amigo, ele é excelente, eu já quero. Ele é maravilhoso, né? Porque é meu perfume que eu desenvolvi, não, eu desenvolvi esse perfume. Sério? Eu tenho sinestesia, o cheiro pra mim é diferente. Pronto, eu lhe abracei ali, lhe vi tanto tempo, eu sinto outro cheiro, outras sensações na minha cabeça, tudo. Não é nada, eu tô com um H não. Mas é porque aí quando eu fui pegar cada essência pra esse perfume, eu pensei em coisas que mexessem com a imaginação, tanta coisa, e pegou. Nossa, é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Eu uso também, muito bom. Mas enfim. E aí o que que acontece? Eu disse, eita, tem que ir pra segunda música. Gente do céu. E até aí nada da Rocheda aparecer. Não, ainda não. Ainda não, não tinha aparecido. Aí o Vitor, que fez a música comigo, o Vitinho, ele me ligou e disse assim, Tarciana, tem um menino aqui novo, que dá pra gente colocar pra cantar junto com você, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu disse, não, não vamos colocar agora não, porque... Eu já tô puxando a carroça. Como é que eu vou botar outra pessoa pra puxar a carroça comigo também? Não, não, não. Não, mas ele não quer saber do dinheiro, não sei o quê. Pois tá bom, pois traga esse menino pra gente conversar com ele. Aí pronto, aí vamos pra segunda música aí. E o menino entrou? Entrou. Que era o filho do... Do... É irmão do... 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 Gente, ai, é porque eu... Também tô do teu jeito, cara. Amigo, a Noruega tirou um pouquinho da minha... como é que você diz? Da minha mente. Da minha mente, não. Da minha... Eu fiquei um pouco... Raciocínio. É do meu raciocínio. Obrigada. E aí, o que que acontece? Mentira, gente. Eu vou falar a verdade. Eu tô lembrando o nome dele. É que eu não queria era falar, mas eu vou dizer. Alexandre. Alexandre. Isso. É porque eu fiquei com um pouquinho de mágoa, né? Mas... A mágoa não passou ainda. Eu aprendi... Ele traiu você. Ele foi pra outra banda, é verdade. Não, eu aprendi a ser grata. Até numa topada que eu levo, sabe? Tipo, opa, levou uma topada. Ah, mas dói tanto. Obrigado pela dor. Assim... Você tá tão transcendental, cara. Que evolução é essa? Pois é, eu não entendo. Dá um tapa na tua cara. Oh, que tapa legal. Não, eu não entendo. O que, vou que é dar isso, outra não? Face. Pois é. Por isso que eu voltei atrás e falei o nome dele, entendeu? Tipo... De boa, entregar logo, né? O que você é mesmo. E aí, o que que acontece? O Alexandre... No que você é, que eu digo assim, sua realidade. Se não gostou, aí pronto, acabou. Não foi legal o que ele fez com você. Pronto. Bateu a real. Não, o reconhecimento, sabe? Tipo assim, eu já vi ele fazendo postagens, tipo assim, quero agradecer a fulano, ciclano e beltrano pela oportunidade que me deu. Nunca deram oportunidade pro cara. Eu posso contar uma coisa que aconteceu comigo, ver se você consegue tirar uma boa lição? Eu liguei o rádio uma vez, um rádio evangélico. Rádio Vida, de Fortaleza. Tava lá, zapeando, pá, no dial, bateu na Rádio Vida.
A pessoa falando, aí entrou um cara. É porque, e eu não sei o quê, e lá, lá, lá. Eu já tava sem fôlego, já. Pai, é fôlego. E um dia, um homem do diabo, Satanás, filho do diabo. E lelele, aí eu disse, rapaz, quem que é esse filho do diabo? Não era eu? Não. Tu acredita? Porque este filho do diabo. Rapaz, não aguento essas coisas. Por que esses caras fazem esse negócio, não? Dizia que eu não seria um homem de Deus, que eu não ia chegar aqui, e hoje eu cheguei! Ai, rapaz, e fulano me deu a mão, e fulano me ajudou, aí eu disse, não, tá errado, parei o carro. Como? Se fui eu quem fez, saiu aqui tudo do ar, viu, gata? Você tirou tudo do ar agora aí, quando saiu. Eu não tirei nada, não. Pois você levantou e bateu em alguma coisa. Põe aqui na. Pois aqui não tá, não. Tá aqui, tá? Aqui tá. Meu monitor e o dela sumiu tudo. Ah, meu. Mas tá no ar? Em nome de Jesus. Foi só falar no homem. Não foi? No endemoniado. Tá arrependido. Cheio de demônio. Tu é cheio de capeta, viu, Marcos? Tu não é pastor, não. Tu é cheio de demônio, bicho velho. Tu sim é que é cheio de capeta, de capiroto. Rapaz, eu já conheço, eu parei o carro. Meu Deus, eu nunca fiz mal esse cara. Eu ajudei essa criatura. Eu aconselhei essa criatura. Eu dei os primeiros passos pra esse cara. Tive paciência. Ajudei a mulher dele a se curar de uma depressão. Tive muita paciência. Dediquei meu tempo e minha energia. Naquele momento, eu senti o Espírito Santo falando comigo. Disse, calma. Você não precisa julgar ninguém por isso. É só o que ele tem pra dar. Depois disso, tá, senhor. Pode atacar o pau, meu irmão. Tô preocupado. Porque se a gente esperar reconhecimento de alguém que a gente investe e abençoa, vai ser decepção, certeza. É, eu acredito muito. E aí, o que que acontece? Voltei para a segunda música, né? Preciso da segunda música. Aí eu disse, gente, como é que a gente vai fazer isso? Aí veio, ele me bate demais, taca a mão na minha cara. E o menino lá contigo? Já tava lá, já tinha entrado. Uhum. Jura que me ama, mas sempre ficar com ela. Essas coisas já joguei pela janela. E aí, chegou o dia da gente compor. Não, porque eu tô tentando ver com elas o negócio como do monitor, é que volta, né? O monitor. E aí chegou o dia da gente compor uma música pro Alexandre. Aí tava eu, o Vitinho, o Caio, o Felipe Amorim. O Caio DJ, que é o Felipe Amorim, que é o Felipe Amorim do que faz sucesso hoje. Isso. E tinha mais o. Eu esqueci o nome dele agora. Não, esse Caleb? Aqui. Não, não, não. Esse eu esqueci. O Caleb ainda. Xuxinha? Não, o Caleb ainda não tava, não. Não tava no grupo. Realmente eu esqueci o nome dele. Me perdoe, amigo. E aí o que que acontece? Eu disse assim, gente. Vocês sabem que eu não tenho condição financeira. Então a gente tem que fazer uma música assim. Por exemplo. Como é que eles conversam na periferia? Como é que eles se falam? Como é que eles se comunicam? A gente tem que fazer uma música pra quando eles estiverem assim, ouvindo aquela música, falar. Puta. Não. Pode ficar à vontade. Poxa vida, essa música tá falando comigo. E tipo assim, eles gostam de usar quais carros que eles gostam de usar? Porque a gente tem que colocar, tipo qual assim. Qual a vibe deles, né? Tipo assim, tem que colocar assim no porta-mala, tocando Cristal Quebrado. Porque quando eles escutarem a música, vai eita, banda Cristal Quebrado. Ia ligar. Eu tava fazendo o meu próprio comercial, entendeu? Tipo, sim. A música junto com o nome da banda. Então, ia estourar a música junto com o nome da banda, se fosse pra estourar, né? E eu, humildemente, eu queria atingir a periferia. Eu tava pensando só em pegar a periferia. E aí, pronto, aí a gente começou a montar o quebra-cabeça, porque uma música é um quebra-cabeça. E principalmente quando tem quatro cabeças envolvidas. E aí a gente começou, aí tipo assim, eu falei assim, olha, a gente tem que colocar... quais são as bebidas que eles bebem? Tem que ser bebida assim... É popular, algo normal, nada de uísque, porque o uísque já tá muito batido, essas coisas, então a gente tem que colocar. E aí foi onde foi montando a música, tá, Rocheda. Como é o começo dela? Entrei na rua dela, porque era assim, entrei na rua dela com meu carro rebaixado, no som vamos do porta-mala, tocando né? Cristal Quebrado. Não canta, não vamos bloquear a gente. É? Eles bloqueiam a gente. Tá em que editora essa música? Tá com o Zaí, eu posso falar com ele. Mas eles bloqueiam a gente, é automático, né? Tá na, é tá na,
Na Exapson ou na A3? Não, tá na editora do Azaí. Eu não esqueci o nome da editora. Ah, não é fácil. A gente fala com os Azaí e desbloqueia. Pronto. Pode cantar, né? E aí, pronto. Aí era isso, né? É, no som do porta-mala, tocando o Cristal Quebrado. E aí a gente fez as três músicas. Fechamos as três músicas. Aí, no dia do Alexandre colocar a voz, o Elis Mab ligou e disse, não venha pro estúdio hoje, porque o Romy Mata tá aqui. E ele vai colocar a voz do cantor dele ou ele ia fechar alguma coisa. Eu disse, Alexandre, vamos agora pro estúdio, que a nossa oportunidade tá lá no estúdio. Mas por que o Rominho era o imperador do forró de favela? Não, ele não queria ninguém no estúdio? Eu queria entender isso. Não, como assim? Ele não queria que ninguém fosse pro estúdio? Não, é porque ele tinha reservado o tempo pra Banda Loba. E eu disse, vou dar uma de doida e a gente vai lá no estúdio. E... Não, eu acho que... Não. Daniese, eu já tinha... Porque assim... Daniese vivia lá em casa. Tinha saído já da Loba. Não. Pera lá. Daniese vivia lá em casa, sim. Né? Quando ela vinha pra cá, ela ia lá pra casa. E eu soube que a Banda Loba tava precisando de cantora. Sim. E o Xuxinha tava... A gente sempre tava em comunicação. Aí eu fui e mandei uma mensagem pro Xuxinha. Xuxinha, pelo amor de Deus, olha, escuta a voz dessa menina. Mandei Daniese cantando. Para o Xuxinha ver. Ela tinha saído da Moleca? Tinha saído da Moleca. Era. Ela não tinha saído ainda. Ela não tinha entrado na Moleca ainda, não. Não? Tinha não. Porque assim, Daniese veio. Do projeto das irmãs dela. Ela é as irmãs. O projeto era. Como era, hein? Eu não sei, uma coisa das irmãs. Forró das Manas. Forró das Manas. Aí, Daniese estava lá em casa. Aí eu li uma postagem. Banda Loba procura-se cantora, não sei, uma coisa assim. Eu disse, Daniese, vamos cantar aqui uma música aqui e vou mandar pro Xuxinha. Aí mandei pro Xuxinha. Xuxinha, pelo amor de Deus, ajuda minha amiga. É, dê aqui a mão a ela. Aí pronto, aí fez um vídeo ela cantando uma música. Eu não sei que música foi essa. Eu sei que Daniese... Ou foi antes... Ai, Lobão, não vou mentir. Eu tô meio confusa. Mas eu acho que ela... Não. Isso mesmo. Aí a Daniese foi. Levei ela lá no Romim pra ela fazer o teste. O Romim passou. Você mandou o vídeo primeiro. Foi pro Xuxinha. E aí conversou lá com ele que disse: traga ela, tá sendo, ela tá na sua casa aí. Pronto. É, aí ele deu três músicas pra Daniese aprender. Menino ficava igual psicopata. É, eu falei, Daniese, olha, bate nessa daqui. Vai ficar com sua rapariga. Eu disse, aprenda essa. Menina, eu fiquei o dia todo com o Daniese. Não, você vai aprender. Aprende essa música. Pronto, aí levei ela pra fazer o teste. Pronto, ela fez o teste e tal, não sei o quê. Aí eu acho que não, alguma coisa lá aconteceu que ela não ficou naquele momento na Loba. Aí ela foi pra Moleca Sem Vergonha, se eu não me engano. Se eu estiver mentindo, Daniese, depois você me diz. É, aí ela foi pra Moleca. Aí ela passou um mês, eu acho, na Moleca. Aí eu acho que não sei se ela não foi por causa de pagamentos ou alguma coisa assim. Aí ela encontrou, acho que o Rominho, num show do Rominho. E aí eles começaram a conversar e parece que ele fez uma proposta e ela voltou pra cantar na Loba. E aí nisso... Mas você foi quem preparou o caminho dela pra Loba, não é? Eu acho que eu contribuí. Se eu preparei, muito, eu não sei. Muito. Mas eu acho que eu contribuí em alguma coisa. Muito. Não sei. Não sei se eu fiz algo. Eu entendo a vida assim. Se você não estivesse lá para traçar esse percurso, criar esse percurso, essa oportunidade com alguém que você conhecia, outra pessoa chegaria. Né? Eu penso assim, eu já fui porta para muita gente. Aí eu fico olhando o cara, pô, o cara que tá famoso hoje. Bicho, esse cara veio conversar comigo, eu liguei para fulano, indiquei o cara, pedi para ajudar, o cara foi, tem um talento dele, tudo bem. Mas ele deslanchou. Mas será que se ele não tivesse passado por aqui, ele tinha chegado lá por outra pessoa? Porque eu ouvi isso uma vez. Um cara, né? Eu disse, poxa, rapaz, você chegou lá e tal. Você... E eu te convidei pra ir no meu programa, você nem teve tempo, cara. Você é um cara que sempre vivia me ligando, me pedindo oportunidades. Lobão, se não fosse contigo, você tinha sido com outra pessoa, pô, que vale o meu talento e tal. Hoje ele nem tá fazendo mais sucesso, né? Aí eu disse, mas talvez amanhã você não faça mais sucesso, né? E eu acho que a ingratidão, ela fecha portas, cara.
Eu não estou dizendo que aconteceu uma ingratidão com você e com a Daniese. Mas a gente fica pensando, cara, se eu não tivesse aparecido aí nesse momento, será que essa pessoa tinha chegado lá? Eu faço parte do percurso dela, da jornada dela, porque Deus foi que projetou isso, preparou isso, porque eu sou a pessoa que abre a porta. Pronto, vaguinha ali de ser desse. Se não fosse ele no meu programa, estar comigo e trabalhar para mim, ele não tinha conhecido o povo lá, não ia ter acesso. Não ia ter acesso. Isso é fato. Assim, Lobão, eu não posso nem lhe dizer se eu tive... Ou teria acesso de outro jeito, mas ia demorar, mas sei lá. Mas eu não sei se eu tive alguma contribuição. Não sei se eu ajudei de alguma forma, entendeu? Então, não posso falar para você assim que... Eu digo com relação às situações. Tipo o menino também, né? Será? Pô, me dá oportunidade, eu não quero nada. Ou ele vem para não querer nada. Aí você colocou a música na boca do cara que se tornou um hino durante 5, 6, 7 anos, sei lá. Muito tempo. E a pessoa não reconhecer isso, alguém não reconhecer o bem que se faz, eu acho complicado. Acho que eu dou uma bugada nessa hora, eu dou uma bugada na cabeça. Mas é tudo na vida, eu acho que é um pouco de aprendizado, porque eu aprendi muito. Hoje eu penso em mim, eu fiquei um pouco egoísta. Se frustrou com isso? Não, eu não diria frustração. Eu digo assim, antes de pensar, por exemplo... Eu tô comendo. Antigamente eu fazia assim, Lobão. Se eu visse qualquer pessoa, eu não sei se eu ainda não faria. Talvez eu faria com quem eu não conheço. Tá? Mas com quem eu conheço, talvez eu não faria. Mas. Ele assim, se eu te interromper, ele pode ir lá. Ele é a pessoa que eu falei. É. Que pode ir com os meninos lá. Tu pode? Como é o nome dele? Adriano, né? Davi Neide. Davi. Davi Neide. Davi, querido. Não esconda nada. Davi, por favor, pergunte para os meus amigos se eles querem ir ao toalete. A bicha quer levar o povo no toalete. Toalete, ou então no comprar um. É porque eles querem um drinking. Americano. Em inglês. English. English. Come here. Aí, pronto. Come here. Tô dizendo. Come here. Come here. Come here. Come here. Yes. Isso é um bandido, mas vai assaltar um menino. Não, ele ali, ele é só o advogado do Paul McCartney, é o advogado do Paul McCartney. Cuidado, cuidado aí. As pessoas assim... São maravilhosas, pensam, né? São nem acredita, né? Tipo, mas ele ali é o... O advogado do Paul McCartney. Paul McCartney, né? Brincadeira. É só isso, né? Então, assim, mas tá vendo? A vida retribui a gente de... Boas amizades. De boas amizades, de boas relações. Certa forma, tá entendendo? Te presenteia. E aí, Lobão, foi aonde saiu a terceira música, né? Que é a Rocheda. Que é a Tá Rocheda. E a expectativa era toda nela ou em outra música? Não, amigo, na realidade, como o projeto... me envolvia, pra mim não importava se o cantor ia estourar ou se a música feminina ou masculina. Eu tava apostando todas as minhas fichas no projeto. Uhum. Entende? Sim. Inclusive o Wellington tinha dito a mim: não coloca cantor na banda. Não coloca cantor na banda, fica só você. Porque você, Tassiana, o seu projeto, você já investe já daquele jeito. E aí você vai dividir a sua energia com outras pessoas, com outras cabeças. Você nunca vai sair do seu projeto, você nunca vai abandonar. Você nunca vai. O projeto é seu, né? Porque o projeto é seu, então as pessoas elas não têm essa visão. Então, e aí foi, pronto, aí eu fui lá no estúdio, aí eu cheguei lá... Rumim, pelo amor de Deus, escuta essa música aqui. Me escuta aqui essa música aqui. Eu falei, deixa seu cantor colocar a voz nessa música aqui. Ele, não, Tassiana, porque ele acabou de gravar uma música com a Rainha das Farras e não dá certo, não. Eu disse, homem, pelo amor de Deus, escuta o meio na música. Só escuta aqui a música. Eu pedi, Elismar, bote aí. Aí botou, ele me bate demais, tá com a mão na minha cara, rouba a minha paz. Aí eu falei assim, não, bota a Tá Rocheda. E foi, ele colocou a Tá Rocheda pro... Pro menino... Vou me ouvir. Isso. Posso beber um pouquinho de água? A água é sua, meu amor. Fica à vontade. Ah, pra refrescar a voz. Isso. E aí, o que que acontece? Quando terminou a música, ele olhou pra minha cara e disse assim, Tassiana, eu vou ser muito sincero com você. Independente da voz do meu cantor, na sua música, essa música, ela... É pipoco.
Eu disse, mas tá certo, não precisa ele colocar a voz não, então, já que não já dá certo. Já que você tá dizendo que é o sucesso? Não, não, já que você disse que não dá certo, porque ele já gravou com a ele tinha gravado, acho que uma música com a Amanda, se eu não me engano. Da Rainha da Fé. Já que não dá certo, não tem problema não, deixa quieto. Ele disse, não, ele vai colocar a voz, vai lá, Luan, bote a voz na música. Aí pronto, aí colocou a voz, aí lançou. Não, aí ele disse, não, a gente não vai lançar esse projeto agora. Não, eu fiquei, Rominho, pelo amor de Deus, pega meu projeto, amor, pega meu projeto, pega meu projeto, pega meu projeto. Enfim, chegou um determinado, ele estava me levando para os shows da Loba e tudo, a Daniela estava... Ah, então ele foi muito solícito com você, não foi o Rominho? Ele ia ser meu sócio. Apadrinhou você ou não? Não, ele ia ser meu sócio. Na Cristal Quebrada. Isso, ele ia ser meu sócio. E aí, o que que acontece? Um determinado dia ele me chamou pra gente conversar. Ele disse assim, ó, Tassiana, eu vou tirar o nome da sua, o nome da banda do seu nome e vou colocar no meu nome e vou lhe dar 10% da banda. Como é? Eu disse assim, como assim, homem? Não tô entendendo. Não, vou tirar o seu nome, o nome da banda. Eu falei, não, o nome da banda pode ser 50% seu e 50% meu. Não, não aceito. Eu disse, como assim você não aceita? Não, não aceito. E eles não sabem se movimentar sozinhos não. Tem que acompanhá-los, um pouquinho. Não deixei o garçom lá com eles. Não, vão esfolá-los. Faz isso não, é rapidão. É porque é por isso que ele estava precisando de uma pessoa. Eles não falam em português 0000. Eles são o quê? Austríacos? Não, ingleses. Não fala, é zero, né? Mas entende, né? O Mike entende, o Michael, né? É. O Mike entende, mas é porque a galera... Infelizmente é a realidade, né? Aí eles vão ter dificuldade de conversar. Hoje eu vou lá fazer. Vai lá, faz o vou lá fazer o flea. O flea, pronto, o flea de rose. Vai lá. E aí. Aí eu disse, não. Ele disse, por quê? É ego? Eu disse, não é questão de ego, não, é segurança. Quem me garante que você não vai me colocar pra fora da banda? Não, mas também é estranho. A pessoa chega pra mim e diz, olha, eu tenho um projeto aqui bacana, é minha banda. Aí eu disse, tudo bem, eu vou pegar. Eu te dou 10% e fico com 90%. Não tem sentido. É louco, é meio louco, né? Pra mim, o negócio, o meu receio não era dos 10%. Eu só não tava entendendo naquele momento por que que ele queria colocar o nome da banda só no nome dele. Entendeu? Por quê? Qual era a impressão? Não? Qual era a intenção dele? Tipo, colocar o nome... por que não 50% meu e 50% dele? Do projeto. Eu não tô falando de número de porcentagem. Sim. Tô falando só do nome, da garantia. Já que ele queria uma garantia, eu também tinha que ter uma garantia, sim, entendeu? Uhum. Aí, resumindo, sei que aí ele falou, não, pô, então não quero mais não, não sei o quê. Fico com o seu projeto pra lá e tal. Só que aí, nesse meio percurso, começou a gente... aí, enfim, tá, a Rocheda foi pra Loba. E eu fiquei lutando... Vocês venderam essa música, foi? Pra quem? Pra Loba? Não. E como é que ela foi pra Loba sem liberação? É porque eu era totalmente leiga. Eu era uma pessoa muito leiga. Então, assim... Eu vou lhe falar a verdade. Eu tava, tipo, passando fome nessa cidade. Sério? E aí, o que que acontece? Quando eu vi o Rumin, eu vi ele como a oportunidade de mudar a minha vida. Porque, assim, ele sabia... da situação. Não, ele sabia como fazer o projeto. Ele tinha como ajudar você. Isso. E aí, o que que acontece? Quando ele disse assim, eu não quero mais seu projeto, e aí o Felipe me ligou. Felipe Amorim me ligou e disse assim, Tassiana, se você não assinar a música pro Rumi tocar, você também não toca, não sei o quê. E naquele momento eu tava pensando o quê? Meu Deus, o que é que eu vou comer? Eu tava assim com a minha cabeça assim, meia perdida. Meu Deus, o que é que eu vou comer? Eu vou assinar, eu tenho que assinar esse papel porque... Então, você foi pressionada. Eu não sei se eu fui... Não, claro que foi. Eu não sei se eu fui pressionada, claro. Mas naquele momento eu só pensava assim, porra, eu vou comer o quê? Tá entendendo? Tipo como assim... Como é que eu vou sobreviver? Isso. Me manter até lá. E aí, o que que acontece? Pode entregar aqui, por favor. Obrigado. E aí, o que que acontece? Eu, na mesma hora, disse, não, sem problema nenhum. Mas também com um avalanche de cobranças dessas, né? Eu disse, não, não tinha sem, como você não sem problema nenhum. Eu vou assinar.
Só que eu tava citando... Mas tinha dinheiro, ia rolar dinheiro? Não, não rolou dinheiro, não. Pelo menos pra mim, não. Só que mas essa música foi uma das músicas que mais se arrecadou de dinheiro. Eu digo assim, eu tô dizendo, tipo, pra Loba. Pra Liberação. Pra Liberação, essas coisas. Porque eu não entendia, amigo. Eu não entendia. Você tá entendendo? Mas os meninos entendiam, sabiam do jogo. Eu não... É tipo assim, sabiam, eu tô falando da minha parte. Mas eles sabiam. Eu tô falando assim, da minha parte, eu tô falando do... Sabiam e podem ficar com raiva de mim, pode tudo pra puta que pariu. Foram péssimos com você. Não, eu tô falando pode assim... Pode ser famosão, pode pra barra da... Eu não gosto de injustiça. Cara, eu já vi isso acontecer. Aconteceu isso comigo numa música. Não é porque eu era inocente, não. Mas eu não gosto nem de falar, porque assim... Não, mas tem que falar mesmo. Não, tem que mas falar. Eu não gosto de... É porque assim, a gente tá conversando, a gente começou sobre a história da música, mas é tipo assim... Tem gente que é tipo assim, por exemplo, como diz você, o Zazá, né? Ele chega pra mim e diz assim, Tassiana, tanta gente fala mal de você, que você é uma pessoa difícil, que você é uma pessoa disso, que você é uma pessoa daquilo, que você é uma pessoa daquilo outro, mas eu não consigo ver. Mas sabe que a gente era vizinho, né? E teve um tempo que uma pessoa chegou e disse, cara, no tempo da vinheta, né? Ah, Tassiana é difícil demais, Lobão, não se mete, não, é difícil, ela é muito complicada, é muito... Muito ela, só ela é muito ela, egocêntrica demais. Vou dizer como o Ozaí. Eu não conseguia ver pronto. Isso. Ou então eu tava com a visão embaçada ou comprometida. Porque então eu tava cego. É o que mais ou menos o Ozaí fala. É o que mais ou menos o Ozaí diz. E o Ozaí não faz mal a mosca, coitado. O Ozaí não faz mal a ninguém. Então ele comenta muito sobre isso, né? Então tem aquelas pessoas que fazem aquela visão. Uhum. Ela é problemática, ela é isso, é aquilo outro. Realmente, se eu fosse uma pessoa problemática, eu teria feito muitos problemas, causado. Você tinha provocado muito problema. Principalmente com a música dessa na mão, porque foi a bala que todo mundo queria. Não, por exemplo, quando aconteceu tudo isso, me ofereceram, acho que foi 5.000 reais pra eu sair da música. Não, poxa, foi. Que proposta fuleiragem. 5.000. Quem foi que propôs isso? Até na época, eu tô... Os parceiros proporam isso? Propuseram isso, aliás? Na época, eu ainda até falei com o Ozaí. Eu falei assim, Ozaí, se me der 50 mil... Ainda até falei assim, se me der 50 mil que eu consigo quitar a minha casa, que eu tô devendo mais do que nada, eu dou pra mim... Tassiana, aproveitar e vou pontuar uma coisa aqui. Todo dia alguém me procura na internet ou no meu WhatsApp. Tô a música aqui, me ajuda. Eu digo, não, eu não ajudo. Não é porque eu não posso, nem porque eu não quero. É porque eu não devo participar disso. Eu não quero participar disso. Sabe por quê? Aí eu indico, vai pra fulano, aí o cara volta lá. Poxa, o cara me cobrou 5, 6 mil pra entrar no grupo deles, porque é um grupo VIP. Eu não tenho esse dinheiro, Lobão. Eu só tenho uma música. Eu disse, filho, eu não posso ajudar você. Porque talvez, quando eu ajudar você, você vai ser o próximo que vai meter no meu aro. Porque a gente ajuda e vocês devolvem, é com ingratidão. E eu não quero participar disso. Eu quero minha saúde mental. Eu quero me preservar disso. Porque eu sei o que eu passei com a música Digitais. Se apropriaram indevidamente dela e duas, três músicas minhas que estouraram no Brasil, se apropriaram indevidamente delas. Eu tive que ver gente ganhando 150 mil, tirando da minha boca e dos meus filhos, porque o cara disse simplesmente que era dono da música também. Pronto, acabou. Foi lá, botou um negócio, alguém ajudou, alguém apoiou. Eu não como mais isso hoje. Recentemente eu disse, pronto, o Safadão ia botar umas músicas minhas no TBT e ligaram, não tem dinheiro, depois não bota. Não, cara, mas é o Safadão. Tô cagando pro Safadão, pô. Cagando. Se é ele, com todo respeito a ele. Não bota minha música lá. É um filho, pô. Eu gerei isso aí. Se ele precisa da minha música, da minha obra, ele precisa me pagar. Eu negocio, facilito. Fica à vontade, mas o mínimo que ele pode fazer por mim é respeitar a minha criação. Não é dizer que tem... Oh, não, é mídia. Mídia? Eu tô cagando pra mídia, pô. Tô atrás de mídia, não. Não estou atrás de mídia. Me paga a minha obra, o que eu fiz. Então, esse tipo de comportamento, eu sou terminantemente, violentamente contra, cara. Eu não consigo suportar essas coisas, porque a música sua está aí. Aí eu digo, olha, a música é sucesso. Eu vou te dar 10 mil para tu sair. Por quê, cara? Eu fiz a música contigo. Por que eu tenho que sair da música? Porque você, no mínimo, está planejando uma coisa
muito, muito colossal para esse negócio e quer me tirar. Né? Você sonhou comigo, projetou comigo aquilo ali, e na hora que você está colhendo agora, você quer me jogar fora. Eu não sei absorver isso não, tá? Dá não. O mundo da música, né? É, não pode ser assim. A gente tem que ser solidário. A gente criou a coisa com tanto amor, com tanta comunhão, né? Como é que a música dessa nasce? É quatro pessoas sentadas, tomando um cafezinho, sendo amigo, com expectativas, com sonhos, que a coisa vai acontecer. Mas ali eu já tô tramando. Se acontecer aqui, vamos tirar a Tássia desse negócio. Cara, isso não é legal, velho. A vida devolve. Não, não, não dá pra mim entrar, não. Não entra, não. E você vendeu a sua música? Não, não. Na realidade, eu até falei assim, né, pro Azaí. Falei, Azaí, se me derem 50 mil, eu saio da música sem problema nenhum. Eu... Lhe deram 50 mil? Não, não. Lhe pressionaram? Fizeram terror com você? Não, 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 não. Não. Aí, pronto, aí saí de lá, né? Não, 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 não quero, não quero, não quero. Aí eu fui procurar outras pessoas pra vir fazer parceria no projeto, né? Aí eu fui pro Emanuel, filho... Do Emanuel Gurgel. É, Emanuel Filho, pro... Samuel. Samuel. Aí tava o Bruno Macedo e entrou o Leilivan. É, só que eles têm a vida deles, né? Tipo, eles já tinham as coisas deles. Os projetos deles e... Mas são quatro pessoas boas. Sim, Ave Maria. Boas. São... Eu posso falar... São de, pessoas maravilhosas. De alguns deles, que eu convivi muito tempo e convivo. Emanuel Filho, pra mim, filho do Emanuel Gurgel, é um cara extremamente decente. Maravilhoso. E o Samuel também é muito decente. Lerivan também é decente. Sim, Bruno também é um cara... são empresários, querem dinheiro, mas são decentes. Os meninos são decentes. É, não, eles são maravilhosos. São maravilhosos. Você foi com, de mala e cuia com a Cristal Quebrado pra lá? Pra foi, ir com eles? Foi. Fui pra lá de mala e cuia. Sem dinheiro, sem nada. Sem nada, sem absolutamente nada. Romy não quis voltar atrás. Não, não. Eu acho que pra ele já não era mais interessante, né? Mano, tava com a loba estourada, ganhando muito dinheiro. Você não teve coragem, assim, já que a situação era um tanto quanto complicada e delicada, de dizer, Romy, eu preciso que você me apoie nesse projeto, você tem condições de me apoiar? De ser esse aporte, sensibilizá-lo? Porque eu não tô bem financeiramente, eu tô precisando de ajuda. Será que se tivesse... Joga das cartas na mesa, ele teria apoiado, porque naquele momento, com o poder que ele tinha no segmento do forró de favela, ele poderia impulsionar você à vontade. Não, porque na realidade ele tava com a Tarrocheda, né? Como é que ele ia... A música já era dele. Era. É porque assim, ô Lobão, nada que eu falar aqui vai. Eu acho que o que tinha que ter acontecido, aconteceu. Entendeu? Uhum. O que tinha que... Assim... Um pouco foi culpa minha, que eu sou muito leiga. E era muito leiga em alguns assuntos. Hoje eu não sou mais. Uhum. Entendeu? Então, isso serviu para eu aprender muita coisa. Como eu falei para você. Hoje eu sou decidida. Você tá entendendo? Eu sei muito bem sentar juntamente com quem que seja e colocar... as minhas cartas na mesa e dizer, olha, é assim, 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 assado. Entendeu? Tá certo. Por exemplo, eu tenho uma música que eu falei assim, Zélia, mas eu tô aqui na Bahia, tô vendo aqui tem muito caminhoneiro e assim, eu vejo a vida deles é tão assim, sabe assim, sofrida. Vocês lembram daquela música? Ave Maria. Aí eu disse assim, gente, a gente poderia fazer algo assim, mais ou menos parecido com isso. Pode cantar um pedacinho da música? Pode, a música é sua, amor. Fica à vontade. Não, porque você disse que trava, não, né? Não, depende. Não, muitas das vezes aqui a gente foi, não recebeu strike. E nem arrumou, foi o negócio? Não, aí não vai ter chapéu então, não. Isso aí não tem condição de ter chapéu. Não tem como...
Tá. Uhum. E aí o que que acontece? Pode cantar, amor. Aí saiu a música. Caminhão tá carregado, hoje é mais um dia que eu vou viajar. Por esse Brasil afora, é mais uma carga que eu vou entregar. Coração tá apertado, a minha família outra vez vou deixar. Mesmo assim estou tranquila, mãe Aparecida vai me acompanhar. Vou ficar mais uma vez longe de casa, só eu, paisagem, estrada e o caminhão. Peito apertando de saudade, enquanto isso eu faço uma oração. Me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta, é isso que eu peço todo dia. Me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta, é isso que eu peço todo dia. E aí saiu essa música, que eu tenho certeza absoluta que é mais um sucesso nacional. Quem tá cantando essa música além de você? Só eu. É porque assim, se eu fosse... uma oração? Tipo uma oração? É uma oração pros caminhoneiros. Sim. Eu vi a importância que os caminhoneiros têm nas nossas vidas. Uhum. Hoje, os seus cosméticos estão aqui porque eles transportam, né? É verdade. Então, você está com seu notebook aqui, está com seu microfone, porque eles fazem esse trabalho para você, para mim. Ele leva a comida, né, para as nossas mesas todos os dias. Então, eu vi a importância que o caminhoneiro tem. E nisso nasceu a vontade, o desejo de se reunir com Zélia. Zélia Santos. Isso. E com Mazé, para a gente poder prestar essa homenagem para os caminhoneiros, que é um povo muito sofrido. Eles passam noites e noites acordados, dirigindo, deixando suas famílias. Para manter o progresso do país. Né? Isso. Então, eu acho que essa homenagem para eles não tem preço. Tassiana, se amanhã você acordasse e essa música ou outra música explodisse nacionalmente, viralizasse de uma forma que você não entende, ninguém entende, você acha que tudo que passou ficaria ali como base para você não errar, como muita gente tem errado aí? Tipo assim, para você acompanhar meu raciocínio. Tá. Eu estava na igreja, aí uma mulher que eu conheço disse: ah, se eu ganhasse R$1 milhão, eu ia ajudar muita gente, inclusive essa igreja aqui. Eu fiquei olhando assim. Aí eu vi um cara muito, muito experiente com Deus. Chegou lá, ele estava um pregador muito famoso, né? Aí ele foi nela, sem ela nem ouvir. Aliás, sem ele nem ouvir o que ela falou. Eu presenciei isso aí. O cara foi lá e estava do lado dela, botou a mão aqui no ombro dela e disse: não, querida, você não está preparada para receber R$1 milhão, porque você vai se corromper, se comprometer e esquecer tudo que você prometeu aqui. Eu nunca me esqueço disso, foi uma lição na minha vida. Baseado nisso, eu pergunto para você, por tudo que você viveu, o tempo em que você passou a necessidade, em que recebeu não, que teve uma música que foi um estouro mundial, porque projetou os Barões da Pisadinha para o mundo, eles foram global, né? Essa música foi global. Global, global. Eu não sei qual é a sua percentagem ou porcentagem nesse negócio, mas digamos que essa música já faturou R$1 milhão, que ela faturou muito mais. Com certeza, eu digo isso sem medo. E se disser assim: Lobão, tá mentindo, eu venho aqui no próximo programa, puxo o relatório e boto bem aqui o tanto que essa música já faturou. E fatura ainda, né? Se acontecesse essa mudança com você, essa experiência toda iria lhe acompanhar para você não agir como fulano, beltrano, que estão aí, que saíram de baixo, estão pisando no povo de novo, maior confusão do mundo? Lobão, não esqueça do passado. Eu posso ser bem sincera com você? Não sei, amigo. Muito bem. Não sei. Eu juro para você que eu não sei, sabe por quê? Porque todo dia eu converso com Deus.
todo santo dia. Porque, assim, não é a questão... Porque, assim, eu estava na Europa, eu tinha um salário de 25 mil reais. Muito bom. Para cá, né? Entendeu? E... Tassiana, você era feliz? Não. Mas eu achei lindo quando você disse assim... Não, você não teve vergonha de dizer... Eu fazia faxina. Porque as pessoas vão para a Europa, para os Estados Unidos e dizem... Não, eu trabalhava lá de chefe de setor. Eu não sei o quê. Eu trabalhava lá de diretor de marketing. Ninguém disse... Não, eu servia as mesas, né? Inclusive, eu fiz até uma música... A minha vida é uma música. A música é assim, ó. Brasileiro na Europa chega todo exaltado, exibindo seu diploma, dizendo ser graduado. Brasileiro na Europa. Não adianta não, você vai lavar banheiro ou vai varrer o chão. Pra trabalhar na Europa, seu diploma não ajuda, não. Você viu o que fizeram aí com você? Você vai lavar banheiro. Destaque de sertanejo? Cantora brasileira vai para a Noruega trabalhar como faxineira para investir em seu sonho de cantora. A manchete não foi um pouco sensacionalista, não? Ou pejorativo, ou porque tinha que ser assim mesmo? Ah, não sei. Na realidade, eu olho assim... Se eu for olhar por ego, se eu for falar assim... usar o meu ego, eu vou dizer assim... Lobão, eu jamais botaria um negócio desse na internet. Mas eu, usando a minha humildade... Isso aí é tipo assim... É falando assim... Alguém pode me socorrer, alguém pode olhar pra mim, entendeu? Aqui no Brasil, as pessoas... Não só no Brasil, mas tem muita gente, Lobão, que valoriza o de fora... mas não valoriza o seu vizinho. Sim. Eu costumo, se você olhar meus stories, de vez em quando eu vejo alguém e eu sempre posto algo de alguém que eu não conheço, não sei quem é, ou se eu conheço, ou é cantor, ou é dançarino, ou é cabeleireiro, ou é alguma coisa. De vez em quando eu posto nos meus stories. Sabe por quê? Porque é muito difícil você viver num mundo capitalista, onde as pessoas só olham pra você. É muito bonitinho as pessoas baterem nas suas costas quando você tá bem. É muito bonitinho quando você, por exemplo, a música do Gabriel, eu acho que é nessa página, no Destaque Sertanejo, como é o nome dele? O Gabriel Medina, que é o surfista. Sim. Ele comentou na publicação e... Depois que ele comentou na publicação, a publicação foi para quase 9 milhões de visualizações. Muito bom. Então, assim, por exemplo, existe vários Gabriéis Medinas ou Gabrielas Medinas aqui no Ceará. Tá entendendo? Existe várias Gabrielas, vários Gabriéis. Mas não faz o que ele fez. Mas não faz o que ele fez. Uhum. Entendeu? Aí depois, quando você tá lá no... É isso que eu falo com Deus. Todo dia. Olha, eu pedi pra alguns cantores gravar essa música do caminhão comigo. Até hoje eles estão me fazendo de besta. Então, assim, eu não sei pra... Mas se a música explodir amanhã, aparece todo mundo querendo fazer feat. Pois collab, é, amigo. Vírgula. Usam as editoras. Ei, tu não quer fazer um feat com o Safadão? Pois com o Céu de Avião? É complicado. Por isso que eu digo a você, eu não sei. Todo dia eu converso com Deus. Senhor, pelo amor de Deus, se for pra eu... Por exemplo, todo mundo... Ah, eu sou humilde nas redes sociais, que pega nada. Não sei quem, bota não sei aonde. Amigo, eu fiz, ó... O cantor do... Desculpa, amigo, mas eu vou falar, tá? O cantor do Unha Pintada... Eu esqueci o nome dele agora. É Unha Pintada, o nome dele é Pintada. É humilde. Humildade, pra mim, eu vou dizer pra você o que é humildade, tá? Humildade, pra mim, é você parar. Se você der a sua palavra, você cumprir. O Unha Pintada deu a palavra que gravou. Ele disse que ia gravar uma música comigo. Eu fiz a música, mandei pra ele... Aí sabe o que o menino disse? Não, é porque já tem muita gente na sua frente, você tem que esperar.
Ele deu a palavra dele. Ele disse, ó, depois de agosto eu gravo com você. É. Entendeu? Mas se a música do caminhoneiro estourar, a Unha Pintada vai querer gravar. Ele veio aqui. Não, não foi do Unha, não foi essa música, não. Não, digo, se caso uma música dessa história, é bem o perfil dele, ele vai querer gravar e vai procurar você. Na realidade, eu fiz essa música pra gravar com Tyrone. O Tyrone não quis gravar com você? É, na realidade, eu não consegui chegar no Tyrone. Você quer gravar essa música com o Galã? Quem é o Galã? Desculpa, assim... Galã do Brega, quer chamar um Galã do Brega? Eu sou Galã. Aceito. Galã é famosíssimo. Amigo mesmo, se ele não fosse famoso. Mesmo você quer gravar essa música com... Com o Tarcísio do acordeão? Com quem é que você quer gravar essa música? Com qualquer pessoa, Lobão. Eu vou conseguir uma pessoa boa pra gravar com você essa música. Tô lhe dando minha palavra. Você vai gravar essa... É sério, viu? Obrigada. Nós vamos pegar essa música, vamos mostrar pra três pessoas ali. Obrigada. Eu vou fazer um pedido porque ele grava essa música com você. Obrigada. Viu? O resto é você. Primeiro é Deus, né? É pra gravar. A música, essa música é linda, né? É uma oração essa música. É. Eu vou lhe apontar alguns nomes e você vai dizer, olha, eu acho que esse aqui seria bom pra eu gravar. Porque são pessoas que são... Isso aqui pra você gravar com o Júnior Viana era maravilhoso. Eu já chamei. Ele não quis? Não teve tempo? O Júnior, eu pedi pro menino... Clovança. Não, pro Macedo, falei, amigo, fala com ele. Aí ele falou, não, tá sendo porque ele não sei o quê. Quer gravar essa música com o Júnior Viana? É a cara do Júnior Viana essa música. Essa música é a cara de... Amiga, essa música é a cara do povo. Do povo. Essa música não é a cara do Júnior Viana, ela não é. Ela é a cara dele, é a cara sua. Ela é a cara da sua irmã, da sua mãe. Ela é a cara das crianças, ela é a cara do mundo. Isso, essa música, ela é um poema. É um poema. Como é que se diz? Em homenagem. A quem coloca comida na nossa mesa, amigo. É. Você tá entendendo? É por quem nós somos alimentados. E o que eu acho assim, que as pessoas não teve a sensibilidade de entender a música. Sim. Tá entendendo? Tipo assim... Cara, porque assim, algumas pessoas eu mostro, as pessoas ficam arrepiadas. Canta ela de novo um pouquinho. É porque eu tô... Quando fala de música, eu me emociono. Vamos cantar um pouquinho dessa música pra eu mandar pro Júnior Viana. Eu tô fazendo um pedido com o meu irmão, seu compadre. Você é meu padrinho. Vamos ver se o Júnior Viana grava, faz uma participação nessa música. Ou Tarcísio. É? Ou Tarcísio. Tarcísio. Tarcísio, eu vou descartar. Não vai gravar. Não vai, porque eu pedi pra ele gravar uma música com uma pessoa, a gente ia até pagar. E não podia, tava cheio de feat, porque ele tava muito lotado. Tá igual... Não ia fazer nada. Aí, dois dias depois, apareceu com um cara gravando. Eu disse, deixa tranquilo, fica tranquilo. Existe uma logística, empresário, produção. É. Então, a gente não pode nem culpar eles, porque eles têm a logística deles. Mas quem a gente tem acesso... Eu tenho acesso ao Tarcísio, mas eu acho que seria frustrante, talvez, não corresponder a isso. O Júnior a gente pode chegar, a pessoa que é cliente nosso, é amigo, irmão, a gente conhece desde quando começou lá embaixo mesmo, e é um cara que tem um coração imenso, né? Se a gente chegar na hora certa, Júnior, faz um favor, participa dessa música com a Tarciana, porque muitas das vezes o artista estourado, ele acha o seguinte, se eu participar, eu vou estourar ela. É isso mesmo. Não é isso? É. Não, eu vou estourar, eu vou ganhar o que com isso? É isso mesmo, meu amigo. O que é que eu ganho? Vou estourar, vou dar minha marca pra essa pessoa que tá começando. Não é interessante, pode ser uma coisa ruim. Qual é o investimento? Como eu convidei uma mulher pra cá, eu não acreditei, não. Eu mandei minha produtora ligar pra ela, porque todo mundo tava pedindo. A mulher que ora na internet. Oh, certo. Oh. Aí eu fui ver, eu disse, que legal, que menina bacana. Cara, seria bom ela ir lá, ela vai orar pelas pessoas, os fãs dela querem ir lá, que querem que eu leve no meu programa. Aí pronto, vai ser muito bom, vai ter muita rádio transmitindo o programa, o povo vai gostar, ela vai abençoar muitas pessoas. Aí a produtora jogou pra mim e disse, ela disse que não tem interesse não, ela passou pra uma pessoa. Mas ela é humilde, não é? Na internet ela é muito humilde. Pronto. Aí assim,
Eu, eu não entendi isso. Como é, produtora, minha amiga e tal? Ela, não, Lobão, eu, até eu que era fã da, dessa pessoa, eu achei assim, tão, me trataram tão mal. Será que é verdade isso? Aí me dá o telefone. Aí eu liguei, o produtor me respondeu. Ah, tudo assim, eu sei quem é você. Eu disse, não, mas não é sobre mim, não. É sobre as pessoas que me escutam e assistem lá. Tem uma vaga, um dia a gente vai aí. O pessoal que quer, são os fãs. É, realmente ela tem milhões de fãs e tal. Mas é, quantos inscritos você tem no canal? É, qual a sua abrangência? A impressão, o engajamento? É, é gravado onde? Quem patrocina? Rapaz, um B.O. Eu disse, amigo. Eu não acredito, não. Eu passei por isso. Eu disse, amigo, faz o seguinte. Esquece que eu te liguei. Que foi um erro ligar pra você. Ah, não, não fico chateado porque tem muita gente. Pois, tira meu nome dessa fila, que eu não vou estar mais aí, bebê. Tira meu nome dessa fila. E eu vou ficar aqui aguardando todo esse sucesso, né? Não desejando mal, não. Tudo isso passar, porque quem planta desse jeito não vai colher bem no final, pô. Não tem sentido. Pode não ser ela. Eu não acredito que o cantor famoso diga assim, não, eu não tenho nada a ver, foi meu produtor. É mentira. Você quem manda o produtor, é você que paga o produtor, porra. É mentira. É você quem paga o produtor. Você bota o cara lá pra dizer que você não tá, que você não quer atender. Eu peguei um, eu tava do lado de um famoso, não tá dizendo o nome dele, que eu tava lá e o cara ligou aí, disse que eu não tô, que eu não quero. Ah, pra que isso? Pega o telefone e diz, cara, eu não tô bom pra atender ninguém hoje, não. Depois eu falo com você. Eu sou muito disso, eu acho que é maturidade. Então, assim, eu acho que o Júnior pode bater isso, ele pode pedir. Também pode, a gente pode receber um não. Né? Pode receber um não, dizer, não, cara, não. Mas eu acho, eu acredito que ele. Tem outro cara muito bom que a gente poderia ver, que é. Tem que ser um. Eu gosto de gente raiz pra isso aqui. É, que pode ajudar a ter a música ter visibilidade. É, né? Só o que eu quero, gente. Eu não quero estourar, não. Eu quero só mesmo que a música. Ande, uma homenagem. É isso que eu quero. Que essa homenagem chegue às pessoas certas. Menino, olha, eu fui daqui, Lobão, fui daqui de Fortaleza. Léo Magalhães era bom pra gravar com vocês aqui também, ei, né? Era tá. Maravilhoso. Bem a cara dele. Lobão, eu fui daqui até Limoeiro, parando quase todos os postos e passando essa música de WhatsApp pra WhatsApp pros caminhoneiros. Só que é um pouco assim, porque eu, como mulher, né? Então fica meio que. Fica abordando, porque. São homens, né? Então, pra mim, fica meio complicado. Mas é a minha forma de poder abordar as pessoas, né? Sim. Mas eu até parei porque fica meio complicado. Eu, como mulher, tá abordando homens pra poder tentar... Mas é uma oração. A gente vai procurar o Júnior. Se ele quer. Ninguém der obrigado, né? Claro, claro. Com certeza. Como um rapaz aqui, um rapaz botou. Lobão, tu é rancoroso, kkk. Ninguém é obrigado aí na merda desse teu podcast, não. E nem tu é obrigado a estar aqui, não, abestado. Filha da mãe, vai pra Barra da Égua, pô. Sério? Não é obrigado você estar aqui. Você tá fazendo o que aqui, homem? Se eu sou rancoroso, você não gosta. Eu sou o que sou verdadeiro. Oh, eu mandei. Minha verdade é essa. Se eu você mandei, não quiser... mas você não fala, tá? O nome da pessoa, por favor. Não fala, não. Tá. É, mandei pra essa... Uma das pessoas, tá? Ó. Não, aí não vai, não. Não, mas você tá vendo? Tô vendo. Aí disse assim, ó. Aí não vai, não. Aí, não ó, o que foi que a pessoa falou? É, aí não vai, não. Eu tô esperando até não. Esse dia, até esta data. Aí não vai, não. Aí não vai, não. É, tipo... É, porque assim, eu sou muito mais você falar assim, tá, senhora? Por exemplo, a Karina entrou em contato com você. Pronto, eu posso pegar esse ponto aí? Não é querendo me justificar, não. As pessoas que eu trago aqui ou são meus amigos ou pessoas que vocês pedem. Eu sei, Santos, que ninguém tem que vir na porra, na merda desse podcast, não. Mas quando eu procuro alguém assim, exaltado como essa mulher, não foi porque eu quis, não, porque eu tô cagando e andando pra ela. Foi porque vocês, as pessoas que gostam, dizem, Lobão, leva fulano. Aí ó, eu, que sou abestado, vou lá pra receber um não ou receber um tapa na cara ou então uma... Eu ser tratado com arrogância. Então, eu pago o pau porque o povo é quem pede. Porque, amigo, irmão, eu vivo de outra coisa, amigo, irmão. Não é de podcast, não. Eu faço isso aqui há muito tempo. Faço pra, na verdade, pra ajudar meus amigos, deixar histórias pra vocês. Pronto. Mas, enfim, Santo, tenho que me justificar com você, não. Fica à vontade. Aliás, tira ele daqui, que ele nem daqui ele é, não. Já, então remove o Santo. Tira esse o fake aí do Santos. É complicado, né? O cara, não. Tá, o cara vem, o cara sair de
deixar de fazer o que está fazendo, fazer o que você tem que fazer, Santo, pode ir para cá? Vamos lá. O Afonso Aleixo está dando boa noite aqui. O Notícias de Música diz que está pasmo com essas histórias. O André Pinto diz que a música é linda. O Francisco Josafá diz que esse exemplo de humildade, diz que ela tá, você está fazendo ele refletir com tantas coisas que ele já viu, né, e vive. Parabéns, parabéns, parabéns. Está aplaudindo você. Obrigada, aí, né? Muito obrigada, gente. As pessoas, elas às vezes escutam e não, até não entendem, né? Fala assim, ah, isso é vitimismo. Não tem nada de vitimismo, sim, não, tá? Sim. Isso aqui é, a gente tá falando sobre histórias, sobre o que a gente passou. Então, assim, eu espero que vocês possam tirar coisas boas, proveito, né? Proveito disso, né? Proveito, justamente. Porque, assim, eu acho que não é vergonhoso você dizer que você precisa de ajuda. Eu acho que é vergonhoso quando você não bate na porta. Sim. Entendeu? Eu não tenho vergonha, Lobão, de jeito nenhum. Que é ruim você... Assim, eu mesmo, nessa situação dessa moça, eu me senti destratado. Não é porque eu me sinto importante, não. É porque a gente tenta fazer uma coisa que alguém pede, né? Aí você fica, bicho, eu tenho necessidade de ficar pedindo alguma coisa porque alguém pediu? Tenho. Eu me propus a estar aqui apresentando um programa, trazendo pra cá. Então, eu tenho que me arriscar, levar, não. Não é porque eu tô atrás de fama, atrás... Não, pô. Minha vibe não é essa, não, irmão. Né? O Argel disse, não, Lobão, o Tarcísio canta bem, sim. Não, ele canta maravilhoso, dizendo que talvez ele não tenha disponibilidade para participar. Pô. É verdade, cara, tem uma correria, tem um... Às vezes o artista tá tão grande que ele não tem mais nem vida, né? É verdade. Não tem mais tempo para nada. É verdade. Um abraço a todos aí. São Paulo tá com a gente também aqui, o Marcos Galdino. O Rodrigo disse que a música cairia bem no Zezo. Raquel dos teclados, mesmo, né? Viu? É um presente para... Eu posso cantar mais um pedacinho? Por pode, canta tá falando todo, aí? Vai cantar. Vou aumentar aqui um pouquinho. Vou colocar aqui até o playback aqui. Tem ela já montadinha? Tem? O playback canta tudo. Canta com você, vai, canta aí. Caminhão tá carregado, hoje é mais um dia que eu vou viajar. Por esse Brasil afora, é mais uma carga que eu vou entregar. Coração tá apertado, a minha família outra vez vou deixar. Mesmo assim estou tranquila, Mãe Aparecida vai me acompanhar. Vou ficar mais uma vez longe de casa, só eu, paisagem, estrada e o caminhão. Peito apertando de saudade, enquanto isso eu faço uma oração. Canta comigo, você que tá em casa, me proteja, mãe. Me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta, é isso que eu peço todo dia. Me proteja, vai. Me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta, é isso que eu peço todo dia. Vá comendo aí, amigo, a rocha. Caminhão tá carregado, hoje é mais um dia que eu vou viajar. Por esse Brasil afora, é mais uma carga que eu vou entregar. Coração tá apertado, a minha família outra vez vou deixar. Mesmo assim estou tranquila, Mãe Aparecida vai me acompanhar. Vou ficar mais uma vez longe de casa, sou eu, paisagem, estrada e o caminhão. Peito apertando de saudade,
Enquanto isso eu faço uma oração. Canta você que tá em casa comigo. Me proteja, mãe. Diz: me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta. É isso que eu peço. Vamos de novo comigo, vai. Me proteja, mãe, e proteja também minha família. Me leve, me traga de volta. É isso que eu peço todo dia. Me proteja, Jesus. Caminhão, ainda tem um caminhão. Muito boa, viu? Pena, Lobão, que Deus levou a Rita de Cássia. Antes de ir em seu podcast, eu tinha marcado com a Ritinha de vir aqui. Sério? Tinha conversado com ela, tem um áudio dela aqui. Ela falando: Lobão, eu quero tanto ir conversar com você. A Rita era minha amiga, não era amiga. Mas a gente tinha admiração pelo outro, né? Uma pessoa maravilhosa. Aí, e aí ela mandou um áudio pra mim. Dizendo que quando tivesse mais recuperado, eu disse: Lobão, tô num tratamento, tô me recuperando, meus pulmãozinhos estão bem fraquinhos. Tá? Falou bem baixinho, e às vezes eu tenho que respirar e eu preciso estar num lugar melhor, assim. Eu disse: Rita, quando você vier, a gente vai ficar bem tranquilo, é só você, quem vem com você. E ela: pode deixar. Agora a gente vai fazer esse ano que vem, que era pra esse ano, né? E tava tudo certo. Maravilhoso, mas uma pessoa Deus, maravilhosa. Deus sabe todas as coisas, né? É verdade. Tava beliscando aí que o negócio tá brabo. O rei tá com fome, né? Como diz o rapaz aí, o rei rancoroso. Mas eu tô muito feliz, Lobão, pela oportunidade. Muito obrigada. Naldo José, tem uma pessoa muito bem, Jorge. Naldo José, que é o ex-barãozinho, que é famosíssimo no mundo católico. No mundo católico, você deveria gravar essa música, a versão católica, com Naldo José, que é um dos maiores nomes que tem a música católica hoje no Brasil. Que massa! É. A gente que não, massa. Quem não é católico praticante, ou quem não está muito ligado na vida católica... Eu não estou muito ligada. Pois ele é um... digamos que ele é um Gustavo Lima hoje, mais ou menos, lá. O Naldo veio aqui, a gente pode pedir pro Naldo também gravar essa música pra você ter a versão mais pra comunidade católica, cristã. E pode ver se o Júnior Viana grava com você também, que massa. Né? Ou Júnior Viana, ou outro nome aí que o povo tá dando aqui. Dicas. Dê dicas. É. Quem a gente procura aí? A gente vai. O não a gente já tem. Nós vamos buscar. O não a gente já tem, né? Vai quem, falando aí, gente. Vai escrevendo que, aí. É. Vai que o artista veja que vocês estão... Vai com unha pintada, porque ele veio aqui e ele foi super decente comigo. Não, eu acredito... Mas foi produção, né? Também. Não, eu acredito que ele é uma pessoa muito massa. Tá entendendo? Muito massa. Mas é aquela coisa que eu tô falando pra você. Você me fez uma pergunta. Sim, sim. É, Tassiana, se você acordasse, dormisse e acordasse, assim, e sua vida tivesse mudado, assim... Você acha que você apagaria... eu acho que muitos artistas esqueceram os degraus que eles subiram. Uhum. Tá entendendo? Uhum. Não tô dizendo pra você que ele é uma pessoa ruim. Sim, sim. Só tô dizendo pra você que ele esqueceu os degraus que ele subiu. Uhum. Uma vez eu tava lá na casa do Romim. E a sogra dele, a gente tava fazendo oração pra sair, né? Sim. E aí a sogra dele foi e disse assim: ó, Deus manda lhe dar um recado. Deus manda lhe dizer que Deus, ele vai te levar lá no topo. Ele vai levar você no topo, mas ele manda lhe dizer que da mesma forma que ele vai lhe levar, ele te traz de volta. Entendi. Então cuidado pra quando você chegar lá no topo, observe o que você vai fazer. Porque da mesma forma que ele vai te levar, ele te traz em 2 minutos. Então, assim, muita gente esquece de onde saiu. É, e por que saiu. Tá entendendo? Não é que ele tenha que gravar com todo mundo, que dê atenção pra todo mundo. Mas eu acho que o artista que conseguiu atingir um topo, ele tem que ter uma sensibilidade. Porque se você perder essa sensibilidade,
você tá morto, Lobão. Eu queria que você... é porque eu não sei falar palavras bonitas. Mas, por exemplo... Não precisa. Por exemplo, se uma pessoa chegar até mim e falar assim, Tassiana, grava uma música comigo, eu não vou falar não. Mas você sendo uma Luísa Sonza, uma Anitta da vida, será que reagiria do mesmo jeito que está falando aqui agora? Não sei, por isso que eu estou falando para você. Eu estou sendo sincera e honesta. Uhum. Eu não saberia como seria se eu estivesse lá no topo. Mas todo dia eu converso. Porque assim, hoje eu sou realizada porque eu luto muito nas minhas coisas. Eu luto muito, eu sou realizada. Por exemplo, eu tenho meu transportezinho para... andar para a glória de Deus, eu tenho minha casinha para dormir, para descansar, não tenho o que reclamar. A única coisa que eu sempre converso com Deus é que eu quero ser reconhecida pelo meu trabalho. Seu trabalho. Pelo meu trabalho. Às vezes eu falo assim, Jesus, eu vejo tanta gente que luta tanto... E não consegue alcançar, não consegue chegar lá, você está entendendo? Não consegue. Uhum. Mas eu acredito que quando você foca e você vai, claro, todos os dias eu quero desistir. Só que todos os dias eu quero continuar de novo. Todo dia, Lobão, vem aquela coisa: desiste da música. Sai da música. Eu fui, o meu amigo, o Mike, que estava aqui, porque assim. Eu faço faxina ainda aqui no Brasil. Uhum. Assim, claro que não é em vários locais, mas eu faço. Em algumas casas eu faço faxina. Eu tenho meus dias, eu cuido de um cachorro também, sou babá de uma cachorra, para eu investir no meu próprio... No seu trabalho. No meu trabalho. Porque, senão, mas o pagamento não é igual, né? Ou então, ou eu vou me prostituir, que eu tô sendo bem sincera com você. Ou eu vou me prostituir, ou eu vou roubar, ou eu vou matar... Porque eu não tenho estudo. Um OnlyFans da Tassiana. Não, o meu, amigo disse pra mim, faz um OnlyFans. É. Eu disse, amigo, como é que faz? Eu até tentei fazer, eu não vou mentir pra você, não dá, amigo. Né? Não, tentei fazer, só que pra você ver, nem isso eu soube fazer. Eu tenho uma história fazer. De uma amiga nossa que era dançarina, não é mais, ela é bem casada. Ô, rapaz, é porque se um dia eu trouxer, eu acho que ela fala essa história. Ela disse, Lobão, o meu tava com tanto aperto, que ela é muito doida, que eu disse, rapaz, eu vou tentar ser puta e ver se dá certo. Aí umas amigas dela dizem, não, que a gente ganha dinheiro com os velhos, com os coroas. Aí eu disse, tu foi, né? Fui, eu deixei, eu vou sair. Aí a gente foi lá pro Coco Bambu, fiquei lá. Não era Coco Bambu, Dom Pastel, pra não mentir, que é da mesma rede. Sentamos lá, conversei com o cara, aí quando eu fui... Sabe que eu não tive coragem. Me deu vontade de chorar tão grande, eu vou passar fome. Porque eu não tive uma banda. E ela não conseguiu. Amiga, eu não conseguiria. Mas eu dou de graça mesmo, Lobo. Eu não conseguiria porque eu já fui estuprada. Sério? É. Então, eu não consigo. Se eu for pra cama com uma pessoa, eu tenho um sentimento por ela. Pode ser. Tem que ser consensual, né? Pode ser a pessoa. Mas o seu estupro foi o que aconteceu com você. Não quero tocar nesse assunto se você não quiser. Porque, às vezes, uma história dessa, ela inspira outras mulheres a reagirem e a despertarem também. E até saírem de uma espécie de cárcere que vivem com um homem estuprador. Existe uma mas isso eu era pequenininha. Ai, era pequena. Pior. Não, eu tô dizendo assim no sentido pra você não achar que era... Então, pior, porque quantas crianças não são abusadas, cara? Pois é. Complicado. E aí, o que que acontece, Lobão? Então, eu não conseguiria ser prostituta. Inclusive, eu fiz uma música com um amigo meu, o MK. A música... Posso cantar um pedacinho? Canta tudo, cara. É, inclusive, foi inspirada nisso daí. Eu não consigo ser puta. A música é assim, ó. Tá me vendo sorridente, na verdade quando eu tô sozinha tudo é diferente. O sorriso forçado é só pra agradar o cliente, que vem me procurar toda vez que quer sentir prazer. Essa hoje sou eu, sempre forte, lutando e passando por humilhação, entregando meu corpo, pois essa é minha profissão. E ainda tem gente que pensa que pode julgar. Batom vermelho, salto 15, uma lanchonete
arranjei sensual. Eu já tô pronta pra enfrentar mais uma noite infernal. De mesa em mesa oferecendo prazer. Basta pagar que eu me entrego pra você. Sou conhecida como mulher da rua, como mulher bandida. Umas me chamam de mulher à toa, outras de mulher da vida. Muito bom. Ó. Eu sou um homem de 51 anos de idade com muito orgulho. Vou participar uma coisa pra vocês. Quando eu tô aqui, eu tô com os meus amigos. Eu tenho um povo de casa com meus amigos. Quem me escuta no rádio sabe que eu trato ouvinte meu como amigo. É... Eu quero agradecer as pessoas que estão falando comigo no WhatsApp, né, que se sensibilizaram com essa história, que estão tentando. Já me deram aqui uns 5 nomes aqui. Lobão. Que coisa linda. É, gente grande. Gente grande. Vou te mostrar quando terminar o programa. Eu quero agradecer a vocês demais. Eu sei também, entendo, que tem gente como o Santos que entrou aí para dizer que eu sou rancoroso. É porque o Santos não entendeu que eu sou verdadeiro. Eu falo o que eu penso. Se ofende alguém, me perdoe, mas eu não vou fingir. Eu tenho pavor à injustiça, porque eu já fui muito injustiçado e eu participei durante muito tempo de um sistema que injustiçava as pessoas. Eu fui criador desse sistema durante muito tempo. Todo mundo sabe que no forró, no rádio, não estou querendo pagar de santo, não. Só que eu não faço mais isso. Eu não vivo mais isso. Então, eu tenho muito orgulho em dizer, cara, se eu puder ajudar, eu ajudo. Se eu não puder ajudar, me libera. Mas, assim, quero agradecer a todo mundo que tá aqui dando as dicas, né? Lobão, cara, vamos ajudar ela com a fulana de tal, é meu amigo particular. Muita gente aqui, bacana, muito nome bacana. Gente, obrigada, viu? Eu não posso gratidão. Falar o nome de vocês, os que estão me pedindo para não falar o nome, eu agradeço. É, olha, a bondade, ela não se esconde, ela se protege de olhos maldosos. Quando você quer fazer o bem a alguém, você não precisa propagar. É. Não precisa fazer publicidade. Ah, eu fiz. Ah, eu tenho uma... todos os meses eu ajudo pessoas. E quem me conhece sabe. Com cerca de alimentação, com comida. Divido dos meus filhos da minha vida com eles. Mas eu nunca fiz propaganda. Tô aqui agora, ó, entregando. Fiz uma vez. Porque eu fui pedir nos grupos de WhatsApp, no tempo da pandemia, cestas... Pra sair, pra dar pra duas comunidades. Que em uma comunidade eu fui deixar, e aí o pessoal que comanda a comunidade não queria me deixar entrar. E quando souberam, me deixaram entrar de boa. Fica à vontade, Lobão, vai. Mas eu só fiz porque eu tinha que prestar contas de quem tava me ajudando. Porque pra ninguém entender assim, o Lobão pegou o dinheiro e botou no bolso, né? Não sei. Então, como eu faço isso, não é porque eu sou caridoso, santo, porque eu sou maçom, cristão. Não, não é isso não. É porque eu acredito que eu tenho que compartilhar. E eu quero agradecer a todas as pessoas que estão aqui, ó. 1, 2, 3. Gente, ó. Eu acredito que nós vamos conseguir gravar essa música, tá? Com gente grande. Em nome de Cristo Jesus, amigo. Nossos amigos, meus irmãos. Eu acho. Eu posso só deixar um abraço aqui para meus irmãos maçons que estão falando comigo aqui, que querem ajudar você. Obrigada. A maçonaria não é religião. A maçonaria não é uma seita. Ela é uma ordem de homens discretos que praticam sim o bem, que praticam a assistência social, a obra de caridade às pessoas, que tem um crescimento pessoal. Não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver com o que vocês pensam. E aos nossos irmãos que estão aqui, que estão assistindo, quero deixar um tríplice e fraternal abraço. Eu não escondo que sou, nem nisso eu escondo que sou, porque a gente não precisa esconder, não é dado o direito de ficar à vontade. Eu quero deixar um abraço pro Batera, o Batera do Rio Grande do Norte. Tu aumentou por quê, mulher? Aumentou aí, foi? Meu Batera lá do Rio Grande do Norte, não é? É de Nova Cruz, um beijo no coração dele, essa minha joia. Muito obrigado também aqui a... quem é mais aqui que tá com a gente? Muita gente, pessoal do Pernambuco, o Emerson Gali, acho que é isso, Gali ou Galil, né? Quem é mais aqui? A Neide, que mora em Frankfurt. Uau! Que massa. Diz que está emocionada com sua história. Estava chorando lá e perguntando. Lobão, não estamos pedindo dinheiro, não. Obrigado, amor. Neide, não, obrigado. Amiga. Não precisa mandar dinheiro, não, Neide. A gente não quer. Não estamos botando pix aqui, não. De jeito nenhum. Não é isso. Não é para sensibilizar vocês para mandar dinheiro para ninguém, não. É,
verdade, a gente tá de boa aqui, por favor. Mesmo ela querendo... Estamos contando histórias. Claro que a gente está procurando... Me dá um pix para me mandar uma ajuda para essa... Não, não precisa. Não, mulher, só ora por nós e pronto. Isso. É, aí, a gente está procurando investidores. Olha para o Silvio, olha para o Silvio Boiola. Não, mandar para ninguém. Não estamos atrás de dinheiro de ninguém aqui, não. Não queremos dinheiro de ninguém, não. É verdade, é só farofa. A gente, eu agradeço de verdade, de coração. Mas a proposta não é essa. Fala, amor. É, aproveitar e agradecer, porque assim... Eu fui para Bahia ano passado, fui cantar com o Capitão Forró. Uhum. E aí acabou o São João, fiquei na casa de Josi durante 7 meses. Eu consegui fazer um mini DVD. Os empresários lá de Capim Grosso. Uhum. O povo de Capim Grosso, eu tô apaixonada pelo pessoal da Bahia. Eu quero mandar um super beijo, eu tenho certeza absoluta que eles estão escutando. E a minha gratidão por vocês, assim... É enorme. Depois você dá uma olhadinha no meu YouTube, Lobão, para você ver o trabalho que o pessoal da Bahia me ajudou a fazer. Pense numa coisa linda. Foi assim... Menino, foi coisa assim de Deus mesmo. Coisa assim... Gente, o pessoal da Bahia é muito receptivo, é muito maravilhoso. O pessoal da Bahia é top. Top de verdade. Gomes do Cedro e o pessoal da Bahia também. O Gomes do Cedro é evangélico, eu também sou evangélico. Não vamos entrar nessas coisas, aquelas pessoas perguntam assim, como é que você é evangélico e é maçom? Não são maçons na religião. Então, assim, muito de cultura, eu respeito o posicionamento de vocês. Mas vamos entrar Vamos falar de música, gente. Música. Vamos falar. Não, é o Gomes, que ele é evangélico, que está perguntando o nome do papai, do meu pai, nosso saudoso pai. Meu pai, ele perguntou, Lobão, seu pai era pastor, não é? Como é o nome dele? Pedro Paulo. Meu pai descansa na glória, descansa no seio de Abraão, não é? Descansa no Oriente Eterno, está lá descansando, não é? Para o grande dia. Ele foi... Papai passou 50 anos de ministério, mais, não foi? Mais ou menos isso. Se jubilou, né? Então, assim, era o bispo Pedro Paulo, pastor Pedro Paulo Ferreira, não é? Muito obrigado, Gomes. E quem mais aqui? As pessoas que estão nos dando atenção. Eu tenho que passar esse recado para você. Niara. É, Niara, de São Paulo. Manda um beijo. Diz que você vai estar sempre debaixo das orações dela e que você ainda vai ver você na Globo. Vai ver na Globo. Vai sim. Niara, de uma certa forma, eu já estive na Globo. Mas eu aceito a sua oração e eu tenho certeza que a gente vai chegar lá na Globo. Como é que se diz? Em matéria, né? Porque, uhum, graças a Deus, eu já cheguei lá. O meu nome, né? O meu nome já chegou, de uma certa forma, né? Porque Barões não saía da Globo, né? Aí apareci lá no cantinho, Tarciana Gomes. Os recados para Tarciana. Tarciana é uma pessoa maravilhosa. Eu mesmo, pude até falar... Pode falar meu nome, Lobão. Na pandemia, onde estava muito ruim para mim, para todos, claro, ela me deu uma feira, Lobão. Sem ela saber da situação que eu passava. Olha que eu trabalhei para muita gente famosa e ninguém me ajudou. Mas eu espero que ela lembre do que ela fez isso por mim. Ela foi a única que me ajudou. É o Mercinho. Não tá aí não, tá no meu WhatsApp aqui. Ó. Tá aqui, ó. Ah, você percebeu? Tá aqui, o Mercinho. Disse que você talvez não lembre dele, mas você ajudou ele na pandemia que não tinha o que comer em casa. Amigo deste você... história, viu? Ele que eu não ajudei ninguém. Ele disse que você fez isso, né? Podia falar o nome dele, não tinha isso não. Um grande abraço também aqui. Essa mulher merece tudo, tem uma voz bonita, sensacional. Lobão, parece a voz da Silvana, da Calcinha Preta. Parece mesmo, é verdade. Obrigada. O povo sabe das coisas. Olha, viu? Ali tem um Dieguinho, ó. Diego, meu amor. O Dieguinho cantou. O Dieguinho já foi meu patrão, viu? Foi um bom patrão? Sim. Dieguinho é macho. Dieguinho é macho. Você é doido. Dieguinho, um beijo, macho. Sabe que eu te amo, beijo, meu negão. Beijo pra você, pra sua esposa. Tá cantando demais. Pra negão sua tá filha. Cantando demais, viu? Tassiana, cadê o Gabriel? Porra, Gabriel, me deixa no motel. Gabriel, meu filho, me deu um trabalho, me deixou no motel, ainda tive que pagar a conta. Safado. Vitor, não vou botar o áudio porque eu não estou podendo ouvir o áudio. A Keidina Lima, um grande abraço, Keidina. Ela é do Goiás, tá vendo aqui? Muita gente dando sugestão. Eu acho que vai sair uma gravação sua com gente grande, gente boa, gente de um coração maravilhoso. O nome das pessoas que me colocaram aqui são pessoas maravilhosas, de um coração muito bom, né? Eu acho que vai dar certo, né? Eu acho não, tenho certeza absoluta. Eu creio também. Eu acredito que nada na vida acontece por acaso. Também Lobão. Tu acredita que eu falei assim, Karina, eu queria
tanto tentar chegar até o Lobão. Como é que eu faço? Aí ela foi assim, tá, Tassiana, eu já consegui, marquei. Eu disse, não acredito, não. Olha. Sério? Ela disse, foi. Aqui nossa, é fácil. Aqui ela, é fácil. Ela disse assim, nossa, ele foi tão atencioso, tão atencioso. Eu falei, sério, Karina? Porque assim, como eu falei pra você, né? Às vezes você fica tão assim, fala, não, a pessoa não vai dar atenção, né? Tipo, totalmente diferente, totalmente diferente. Ela disse, não, ele foi super solícito. Não foi de boa. E já marcou a data e não sei. Mas às vezes as pessoas não entendem. Teve um rapaz que me procurou do interior que queria que eu trouxesse ele aqui pra contar a história dele. Eu perguntei assim, irmão, eu posso lhe ajudar de outro jeito? Porque se eu levar você para contar a sua história, que eu vou me emocionar, eu sou um contador de histórias. Mas o público talvez não vá, e o público é acostumado com o artista. E aí eu tenho medo do público magoar você. Ele ficou com raiva de mim. Você está menosprezando minha história? Eu disse, não, filho. Eu só não estou querendo levar... Quanto é? Eu disse, não quero que você me pague. Eu não posso levar você para esse conteúdo, que é um podcast que eu faço com artistas, com empresários, contam histórias, porque eles têm uma história e a sua é maior do que a deles. Mas talvez o público não vai querer, vai ficar, quem é esse cara? E vai magoar você, vai magoar demais. O cara não entendeu. É. Quando eu trabalhava na Expresso, deu um bocado de história para contar. Um caba chegou lá, tu lembra. Então eu te vou lembrar para ti, que ele tava lá comigo na Expresso. Cantor, que é famoso hoje. Chegou com um CD lá e... Tá, o que você acha? Eu posso ser realista mesmo? Pode. Uma merda. O cara travou, assim. Muito ruim, cara. Vão machucar você. Rapaz, eu dei meu sangue, eu dei... Vão machucar você, cara. Mas se você quiser se iludir, pode ir também. Eu vou mostrar... Não. Sabe o que? Eu posso dar um conselho? Você aceita um conselho meu? Aceito. Olha, eu tô evitando que você passe pela dor que talvez esteja lhe esperando lá depois daquela porta. Faz o seguinte, vai para uma aula de canto. Aprende a cantar um pouco. Um pouquinho mais. Talento você tem, luz você tem, mas você não tem voz ainda. Fabrica essa voz, cara. Cria essa voz, arranca essa voz dentro de ti e faz um CD de novo e joga a tua voz de verdade. Qual a dica que você dá, Lobão? Eu acho que você tem uma voz brejeira. Se fosse você, apostaria nisso. Se servir, vai de coração. Passou um ano e meio. Ele deu um papo, que ele foi lá, ele foi homem pra contar essa história no rádio comigo. Que massa. Né? Agora tem gente que não entende um conselho. Acho que você tem que massagear. Tá lindo. Tando horrível a coisa. Aí a pessoa se ilude, se machuca, vai doer muito e desiste. Porque só encontrou porrada. Porque os outros que estão ali não vão perdoar, não. Ninguém quer perdoar ninguém, não, Tássio. É verdade. Bota pra descer, né, a cabaça mesmo. É verdade. Mas isso aí é... Ai, ai. É complicado. O bem, a caridade, quem recebe não deve esquecer. Quem faz não deve lembrar. É verdade, Alexandre Gomes, meu padrinho. Luiz Henrique, Milão. Lobão, estou amando a história dela. Grande artista, top. O Nelson, Lobão, que coisa boa. Tem uma história que nos dá uma motivação para a vida. E ainda mais hoje, com esse tempinho gostoso de chuva. Vou assistir até o final hoje. Eu assisto também, meu compadre. Forró Brasil, grande compositora. É, a Geu disse, tem que ter o Dieguinho 2.0. Vai ter o Dieguinho 2.0. Ora, rapaz. Dieguinho vem, ele é meu irmão. Tu vem, né, Dieguinho? Dieguinho agora tá com as figuras. O negócio garante-me. Digo, Hudson Mendes. Lobão faz um bate-bola sobre as bandas que ela passou. Pronto, vamos lá. Vocês agora em casa vão fazer o programa com ela também. A hora de vocês. Quais foram as bandas que você passou? Bom, profissionalmente mesmo, assim, que eu comecei a cantar profissionalmente, foi a primeira escola, foi a banda Estilos. Foi no tempo da Estilos? É. Que legal. Eu cantei na banda Estilos. A música, na época, fez sucesso. Que é Eu Não Volto. Depois de tudo isso que você me fez, não vou te perdoar, vou te esquecer de vez. Eu não vou mais voltar, não vou voltar. Aposto o que você quiser. Inclusive, quem canta hoje essa música é a Mara Pavanelli, interpretando lindissimamente. Eu Não Volto. Aí fui para a Banda Estilos. Saindo da Banda Estilos, eu fui pro Toca. Bom. Toca do Vale. E era bom também gravar essa música com você, o Toca do Vale. Sim. Era bacana. Fui pro Toca. Aí saí do Toca.
É, menina, foi engraçado, porque eu não conhecia Fortaleza, assim, né? E aí eu vim, a primeira vez que eu vim pro Toca, eu peguei um ônibus. Quando eu desci na, ali no José Walter, porque eu ficava na casa do dançarino. Não tem aquele posto de gasolina de esquina? Sim, na esquina. Aquele grandão? Posto da primeira. Da perimetral, é, né? É, da perimetral. Pronto. Da primeira chamada. Menino, quando eu desci com a minha mala desse tamanho, lobão, que eu fui caçar minhas pernas, porque fui logo fui pro chão. Menino, levei ele uma queda. Ô, Jesus, eu não sabia o que eu fazia. Se eu levantava, se eu ficava lá deitada no chão. Sim, aí saí do Toca, porque era muito longe para eu viajar. Eu tinha minha filha era pequena. Uhum. Aí fui pro Cangaço. Forró Cangaço. Rodrigão. Isso. Aí fiquei no Forró Cangaço um tempo. Aí recebi uma proposta para vir para Fortaleza e voltei para Fortaleza. Só que eu já trouxe a minha filha. Eu fui para a banda Arrastão do Forró, que na época era eu, a Mirla Queiroz. Mirla. E o... Cadê a Mirlinha? A Mirla, ela viajou, parece, agora, uhum. Para Portugal. Ela mora lá? Casou? Foi pra lá? Não, ela casou aqui, né? Só que parece que ela foi embora. Eu vi pela internet, né? Sim. A Mirla e o Paulo Ricardo. Era essa formação, os três. Uhum. Aí passei um tempo nessa banda. Aí depois eu fui pra uma banda que o nome era... Que era eu, a Jaque, o Deca e o Dalton. Ai, esqueci o nome da banda, minha gente. Forró o quê? Forró Embalo. Forró Embalo. Uhum. Aí saí do Embalo, fui pro Dieguinho. Fui pro Diego. Uhum. Cantei com o Diego um tempo. Saí do Diego, fui cantar com o Lucas Paizinho. Bom também. É. Ah, um professor. Eles são professores. É, todos dois. Aí fui pro Lucas Paizinho. Saí do Lucas Paizinho e fui cantar no meu projeto. Fui pro meu projeto. Tá, estamos aqui, né? Estamos aqui. Aliás, mentira. Fui pro projeto do Burica, que era forró... Balada do Forró. Balada do Forró. Aí do Balada do Forró fui pra minha banda. Desculpa, Burica. Show. Gente, eu vou trazer também agora em março uma cantora maravilhosa que tá se destacando, crescendo demais, que tem uma história linda, mas inspiradora, uma história de superação absurda, que é a Luana Lima. A Luana Lima perdeu 50 quilos só com a força de vontade e o sangue nos olhos. A Luana é sobrinha do Rodrigo. É? É. Pois é, ela perdeu 50 quilos, vem arrebentando nos palcos, tá uma mulher belíssima, tá, né? Você é doida, ela tá uma louraça. A magérrima ela, viu? Magérrima. Tá, não, é crossfiteira, marombeira e com a história... Linda, é superação. Olha, o que ela me contou, Slobão... Você não sabe o que é sofrer gordofobia. Rapaz, esse negócio é pesado, viu? As pessoas quando querem massacrar alguém. Essa mulher me contou cada coisa que ela vai contar aqui, que eu tenho certeza que vocês vão se identificar. E eu vi a Chumiara agora aqui colocando. Entra aí, Zandinha, por favor, maninha Elish, no perfil da Chumiara. Só pra aproveitar que a Tassi tá aqui pra mostrar um pouquinho do exemplo de superação, da força de vontade dessa menina. Ela é sobrinha do Rodrigão mesmo? Do Rodrigo, mesmo? Essa aqui mesmo? Essa aqui, é, não? A Luana. A Luana, né? Alô. Ela, né? Uma transformação pesada. Viu? E ela tem uma vozeirão, não é brincadeira não, viu? Ela é sobrinha do Rodrigo. Tá comigo aqui a Luana, maravilhosa, a gente conversou. Bota o somzinho dela, o som. Somzinho na caixa. Diferença, né? Rapaz, absurda diferença. Maravilhoso. Inspiração, isso é inspiração. E o mais importante. E quando você vê, diz assim, não é ela, não. E o mais importante, sem nenhuma cirurgia. Sem nenhuma cirurgia. Que é o... E a mulher toda dura, brincadeira. Que é o difícil. Derrubou 50 quilos, papai, não é brincadeira, não. E o cara perguntou, o que foi isso? Ela disse, foi chifre. Ela disse, foi chifre. Eita, Pau Pereira. Beijo, Luana. Tô esperando você, meu amor. Beijo, vou tirar Luana. Elis. Gente, não é fácil, viu? Não é fácil.
Você sempre foi bonitona, assim, shapeada, corpo bonito, rosto bonito? Você se cuida? Como não, é o seu cuidado pessoal? Passa não, o segredo. Na realidade, eu não... Eu comia bastante também. Eu era bem gordinha. Claro que eu não era... Não cheguei no pote da... Essa proporção, da... né? É, dessa proporção não. Mas eu era felobão no tempo da banda de estilo. Meu Deus, eu era cão chupando manga. Tem a foto dela quando ela era muito feia aí? Tem não, você não encontrou não. Ainda bem, a internet... Eu era loura. A internet... Ela não iria encontrar porque... Apagaram tudo. É. Deletaram tudo. Gente... Ficou no passado. Gente, eu era loura, feia, horrorosa. Sério? O quê? Minha gente do céu. Não, o bom foi a... Não sei se a Valesca ainda é casada com o dono, né? Ela chegou lá, Tassiana, nós vamos pintar seu cabelo, vamos alisar. Comprei ali um alisamento, R$10. Eu disse, mulher, tem problema não, taca aqui no meu cabelo. Minha gente, o cabelo todo e por assim. Que foi que você não deu certo na Noda de Caju? Não. Estão perguntando se foi pra Noda de Caju. Não, Noda nunca, não. Nunca lhe convidaram não, né? Não, nunca fui. Nunca convidaram não, viu, Forró Brasil? Você engana aí. Nunca fui na Noda não, no Noda não. Lobão pergunta pra ela, porque muitos ficam famosos e esquecem suas raízes. Helder da cidade do Rio Tinto, Paraíba. Helder, eu não saberia lhe explicar. Eu acho que as pessoas passam a viver um ciclo diferente, né? Coisas diferentes, que acaba que esquecendo, como eu falei, acaba esquecendo de onde saiu, de onde veio, aquela plataforma. Eu não posso lhe dizer, por exemplo, se você me perguntar assim, como é uma dor de dente? Eu não sei lhe explicar. Nunca passei, graças a Deus. Senhor. Você nunca teve uma dor de dente na vida? Nunca. Caramba, eu já tive, é ruim. Glória a Deus. Péssimo. Nunca tive. E nem quero ter, viu, Senhor? É terrível, viu, Lobão? É péssimo. Então, eu tive poucas vezes, mas eu tive. Tive só uma vez quando eu era criança. Então eu não posso. 90 anos atrás. Então eu não posso dizer qual seria a sensação e o porquê que as pessoas... Não sei se é porque as pessoas... Não sei se é nossa culpa mesmo, porque a gente acaba que fazendo com que as pessoas fiquem tão... Tão... como é que se diz? Tem um nomezinho, que eu tô esquecendo o nome. A gente acaba deixando aquelas pessoas tão assim, com o ego tão elevado... Inflado, tão... Né? Que, tipo... A pessoa vai crescendo na cabeça aquela fantasia. Ah, eu sou o rei, eu sou a rainha. É. E não sei. Deixa subir pra cabeça, né, o sucesso. Eu não sei explicar. Não sei. Estão indicando pra você cantar essa música com Raí Saia Rodada. Era bom também. O Negão é gente boa. Eita, o Raí. Negão é gente boa. E canta muito também, né? É. Lobão, ela poderia gravar essa música com o Daniel Dial. Era bacana também. É uma homenagem. Vamos ver quem vai chegar. Quem será o cantor que vai celebrar, vai ter a honra de cantar a música? É Caminhoneiro o quê? O nome da música é Mãe Aparecida. Mãe Aparecida. Quem vai cantar Me Proteja, essa Mãe. Me Proteja, Mãe. Mãe Aparecida. Né? Me Proteja, Mãe. Mãe Aparecida também, né? Me Proteja, Mãe. Eita, coisa boa. É o nome botaram da canção. Aqui, botaram uma mensagem muito interessante aqui. No tempo certo, eu, o Senhor, farei acontecer. É forte. É Isaías, né? É, sim. No tempo certo, eu, o Senhor, farei acontecer. Acho que é Isaías. É Isaías. Isaías. Né? É Isaías, 60, acho que 43 é. Ou 23? Não. Isaías 60, 22. Isaías 60, 22. No tempo certo, eu, o Senhor, farei acontecer. Amém. Mandaram para vocês essa mensagem, viu? Amém. Eu recebo em nome de Jesus. Eu recebo. Olha que legal. Muito bom. Muito bom. Jorge, o tempo aconteceu aí porque o Senhor quis. E houve um caminho. Depois eu vou te passar o caminho que foi feito aí, viu? Muito maravilhoso. Vamos pro chapéu? Vamos lá. Vamos lá pro chapéu. É. Esse o chapéu. O chapéu vai estar aqui. O chapéu para você. O chapéu preto
Não é? Inclusive, eu tive uma dica hoje de fazer o baralho, né? Mas porque fica meio demanda muito tempo, né, de produção e não dava certo. Mas era bacana, as cartas, né? As cartas, colocaria as cartas aqui, né? Que isso aqui está registrado para uma empresa, mas ele disse que cederia para mim. É, aí as cartas ficam deitadas, né? 12 cartas, eu acho. A pessoa, pá, você puxa. Pá, eu puxo aí, você puxa a carta aí, pá, você vê. E aí, você é carta fora do baralho? Ou carta no baralho, você comenta, a pessoa... Não, né? Tira. É legal, muito, muito bom também. É bacana, viu? Bacana. Bom. O chapéu funciona o seguinte, vai aparecer uma pessoa ali, uhum. Uma imagem ali. Chapéu preto você reprova, o branco você aprova. Eita, meu Deus, que responsabilidade. É. Se você quiser também, tem outra opção, que é a opção do gongo, pra você... Ah, não quero comentar, não. Aí eu dou uma gongada, pá. Certo. Que é isso, é chuva? Ai, meu Deus. Se não, é você chuva. Pode dar a descargazinha. Não gostou? Ó, rapaz, a internet vai ser meio ruim, viu? Tá com gripe a internet aí, viu? O torozão, viu? E agora nós estamos no segundo, nós estamos no terceiro andar aqui. Tá caindo, tá caindo o pau d'água, viu, Lobão? Você não quer olhar o pau d'água lá fora, não? Que tá lá fora? É, quer pegar um pouco desse pau d'água lá fora, não? Deus me livre, vou ficar resfriado. Mas tá, se você pode desistir, se você quiser. Pode arregar. Pode arregar, então você pode continuar. Não. Quer fazer? Claro. Então, vamos lá. Você está certo. Tarciana Cristal agora com o Lobão no chapéu mais famoso do Brasil. Depois do... O Raul Gil é do jeito dele lá. O nosso aqui é do nosso jeito. É bota, tira, tira, bota. Você bota ou tira, fica à vontade. E é bom. Vamos lá. Primeiro na tela. Ai, meu Deus. Joab Estilos. É branco, preto ou dá uma gongada pra passar que não quer comentar? Não. Na realidade, eu não tive contato com Joab, mas assim... Não era na banda dele? Assim. Não, mas é porque na época ele não cantava na banda. Ah, foi no começo, né? É, foi em 2007. Sim, 2007, sim. Ele tava... Ele foi se formar em engenharia. E... Só que assim, acredito eu, vou tirar o branco, porque ele é uma pessoa de luz... Eu vejo que ele é uma pessoa muito inteligente, então tem que colocar o chapéu, o branco pra ele. Mais um, tá gripado. Tony Nunes! Ai, Tony Nunes! O Tony, ele é um amor, ele é uma pessoa que abre portas, né? Ele recebe você de braços abertos. Em todos os programas ele tá com aquele sorrisão, como ele tá ali na foto. Então, vou tirar o branco, vou botar o branco. Vou colocar, viu, Tony? Pra você, ó. Esteve conosco ontem, foi muito bom, viu? Eu nem sei se é pra colocar ou se é pra tirar. Pode botar, vai botar. Meu. Solange. Solange Almeida. A Sol. Solanja. A Sol, ela tem uma participação muito massa na minha vida, porque na época da Cristal também, ela me deu 1000 CDs. Muito bom, isso sim. Ela, então, é como aquele negócio, né, da gratidão. Então, se tiver... Esse chapéu do Lobão branco, ele é muito pequeno pela ação que você fez por mim, Sol. Se tivesse como colar na minha cabeça, eu ficava colado. 1000 CD, papai. É. Mais um na tela, vamos embora. Aqui o bicho tá engasgado, eu não vou nem botar não. Aqui, né? Romy Mata. Quer passar? Não. Quer dar uma descargazinha? Vai tombar. Não, eu acredito que... eu escuto muitas pessoas falando assim, se é de chorar... A minha mãe ou é a minha família? Como é esse ditado? Se é de chorar a minha família que chora a sua? É mais ou menos isso. Ou se é a minha barriga que tá com... Você prefere ver a sua mãe chorar ou a mãe da outra pessoa, entendeu? Acho que é mais ou menos por aí, né? Não, tem um ditadozinho. É melhor... Eu não tô... Mas... Eu vou botar agora nem fede nem cheiro. Pronto. É isso que eu ia falar. É igual se um peito dentro d'água. Nem fede nem cheiro, né, Lobão? Não, assim, eu acho que ele é um empresário, né? Eu acho que ele age do jeito que ele tem que agir com
As decisões. É, não, tem um nomezinho que eu também estou esquecendo. Com o que ele acha que tem que ser, que e acha que dá certo, né? À toa que ele tem. As conveniências dele, né? Tem vários sucessos, é um homem bem sucedido. Mas. Tá rico, tá rico. É, pra mim, é como eu falei pra você, pra mim. Não. Não acrescenta? Não. Nem fede, nem cheira. Batista Lima. É, Batista Lima, eu encontrei ele lá no, na Bahia. Um grande cantor. É, uma pessoa que acredito que. Pronto! Ele é bom pra cantar também. Pronto, essa música. Eu acredito que o Batista Lima, a pessoa que me fez essa pergunta, eu acho que ele saberia responder, porque eu já vi algumas entrevistas dele, ele dizendo que ele, no tempo que ele chegou no auge, né? Então, eu acho que ele desceu os degraus e ele começou a subir um por um. Então, acho que ele sabe como é calçar a sandália da humildade. Eu vou tirar o chapéu pra ele. Ele seria bom gravar a música com você. Também, Batista Lima. Maravilhoso. Mais um na tela, velho. Felipe Amorim, o cara quis comprar a música de R$5.000 aí. O Felipe... É difícil eu dizer pra você que chapéu branco ou preto, não sei, é tipo assim, não fede nem cheira. Você pode dar o gongo, né, Lobão? Você pode gongar. O que é esse gongar? Gongar é passar pra frente, tombar. Pode passar pra frente, então. Os Barões da Pisadinha. Barões da Pisadinha, eu vou tirar o preto. O preto, é? Uhum. O preto. Okay. Porque eu já mandei algumas músicas pra eles. Uma das pessoas que me responderam disseram assim, também todo dia aparece um dono da Tarrocheda. Aí é demais. Pronto, eu fiz a mesma coisa que você acabou de fazer. Eu ri. Falei, amigo, mas você pode ir lá no seu YouTube, que vocês colocaram lá no canal de vocês, e olhar meu nome. É simples, Tassiana Gomes, tem lá. E por isso, o preto, Barões da Pisadinha, preto. Eles não pagaram essa música, não? Não, pagou a liberação, 10 mil foi a liberação pra eles. Dividido por 4. Pra 4. É porque me perguntaram isso aí. Você recebeu os direitos da música? Você recebe os direitos dessa música? Recebo. Então, recebo os... Mas ela os... tem uma bolada grande, tá? Eu recebo os direitos ECAD, autorais. Né? O ECAD. Isso. Mas em questão do Barões, eu tiraria... Tiro não. Eu tiraria não. Eu tiro o preto. Justamente por conta disso. Eu acho que... Pronto, é isso que as pessoas esquecem, Lobão. Elas esquecem. Por exemplo, tô dizendo, gente, pelo amor de Deus, entenda. Por exemplo, eu acho que deu certo a música do Tarrocheda com eles, porque tinha eu, tinha o Felipe, tinha fulano, tinha ciclano, e o próximo sucesso deles poderia ser com a gente também. Não tô falando isso, mas eu acho que dá atenção... justamente porque a minha música mudou a vida deles. Uhum. Então, eu acho que não é qualquer pessoa que tava no WhatsApp deles. Então, acho que eles deveriam dar um pouquinho mais de atenção. Então, por isso é o preto. Se tivesse o cinza também, eu tirava. É uma descarga também, se quiser aproveitar e misturar tudo. Tá? Pronto, pois vai, dê a descarga. Ai, ai. Bicho tá rouca, tá uó. Mas desceu. O Osmar desceu. Agora, quando é muito grosso, viu, tá certo, tem que dar duas descargas. Mas desceu. Não, vamos lá, mais um. Tairone. Tairone, gente do céu. Tairone, eu tive a oportunidade de cantar uma música com ele. Eu acho que até ele pensou assim, essa menina é uma doida, que não sabe cantar, tipo, mas tá aqui, eu vou deixar ela cantar. E quando eu comecei a cantar, ele foi tão solícito, ele foi... Menino, Tairone, ele...
branco. Ele fez a linha fina com você, né, amiga? Nossa, quando eu comecei a cantar, ele disse, não, ela aí realmente, ó, Tairone, o branco. Tairone cigano, né? Olha que eu tô com cara de nordestina mesmo, ó. Tudo. Você vai morrer, bebê. Vai mais um. Né? Tairone. Sejane corta. Ah, eu sei. Pô, não vou nem tirar, não. Não vou nem tirar, não. Peraí. Ah, Sejane, vou... até se você fosse botar outra coisa, faz isso. Não, é muito bom demais. Não vou nem tirar o branco. Nossa, Sergiane, eu não conheci. Eu tenho que ser sincera, como eu falei pra ela. Eu não conhecia assim, o trabalho dela. É, eu me encontrei com ela no podcast do... Ai, não faz isso, Tassiana. Agora esqueci, agora. Do Rodrigo. Sim. E, nossa, a energia dela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. É, ela é... Ela é uma artista indo e voltando. Sem contar no ser humano... Sensacional que ela é. Verdade. Joga outro, bora, Lobinha. Toca do Vale, Toca do Vale. Vou botar um chapéu branco, não vou nem tirar. Continuar com chapéu branco. Toca meu ex-patrão, gente fina. Os filhos dele também maravilhosos. A banda, todo mundo. Carlos, que toca com ele. Sou apaixonada pelo Carlos, pela esposa dele. Arlete, grande cantora também, Arlete. Toca aqui, ó, pra você, amor. Mais um na tela. Romero do Paredão. Romero é... Ai, eu esqueci, eu cantei numa banda com Romero. Era Romero do Paredão, menina, não? Não era no Romero do Paredão, não. Era... Amigo, eu esqueci, socorro. Que era lá de Tabuleiro, a banda. Front, não. Não. Depois que a gente saiu dessa banda... Era a banda do Sávio? Do Sávio CDs? Não. Depois que a gente saiu dessa banda, era ele mais um amigo dele. Era ele mais um amigo dele. Depois que eu saí da banda dele, foi que ele montou o Forró de Paredão. Ele é gente fina. Não. Ele é gente fina. Romero é lutador, viu, também. Ele batalhador. Batalhador, viu? Joga mais um. Acabou! Tassiana, meu bem, você é de Limoeiro ou é de Tabuleiro? Eu sou de Limoeiro do Limoeiro, Norte. Limoeiro, pertinho de Russas, terra de papai. Terra de papai. É, terra de papai, Russas, terra boa. Terra de mulher bonita, adoro. Ai, que tudo! Pescoço, cara, eu tô com pescoço. É por isso que você é linda, não é? Foi bom pra você, Tassiana? Pra mim foi excelente, amigo. Eu tô muito feliz, eu tô muito grata. Grata de verdade. Que bom, que bom. Pela oportunidade. É... Eu tenho certeza absoluta que... Tirando as coisas que o povo vai ficar chateado, né? Mas foi muito bom estar aqui no seu programa, poder falar um obrigado, pouco Tassiana. Da minha trajetória. Foi uma honra pra gente. Eu espero que vocês me acompanhem nas redes sociais, Tassiana, olha, @TassianaOficial, no meu YouTube também. Eu tô começando a movimentar meu YouTube agora. Enfim, muito obrigada mesmo. Você foi 1000%. E esse seu nariz, você fez? Ah, eu tenho um sonho de fazer meu nariz, acredita? Estão perguntando, o nariz dela é tão bem feitinho, Lobo. Ela fez nariz? Pô, pergunta tudo, né? Ai, Lobo, o povo tudo quer saber, o povo, ó. Não, é meu sonho fazer meu nariz, só que eu tenho medo, que eu vejo o pessoal com o nariz quebrando. Menino, você é doida, mas eu queria. Mas não precisa, bebê, você é tão afiladinha. Eu acho tão bonitinho. Eu queria muito fazer. Ó, gente, olha aí. E fazer só um truque, assim, né? Só um. Tem defeito o nariz, ó. Tá vendo, ó? Não tem nada de afilado. Ela vai não. Fazer harmonização, viu? Aguarde. Não. Você acredita? Que eu não tenho vontade de fazer. Às a não ser quando eu tiver com 50 anos. Às vezes é melhor não mexer no que tá quieto. Eu tô com 51, não tô afim de fazer essas coisas. Nem eu. Tu viu ela aí, o deboche? Não, quando tiver com 50 anos. Não, mas você, eu não sei que genética é essa sua, não, porque... É porque o Lobo, ele é conservado no vinho, meu amor. Não, ele aí não é no vinho, não, no meu vinho. Amor. Ele aí é na castanha. Na castanha e na bunda. Ou então no formol. No churion. No churion. Na Chumiara. Deus, ai. Chumiara, tô de olho em você.
Arrocha aí, meu filho, seu negócio aí pra gente ir pra cá. Olha, gente, o carnaval tá chegando. Atenção, você do Maciço de Baturité. A Forte Doces Atacarejo também é distribuidora de bebidas em geral. Olha só. Bebidas, refrigerantes, energéticos, água mineral com gás ou sem gás, para você abastecer o seu bar, abastecer o seu restaurante, seu mercadinho, com quem vende mais barato. Vai lá na rua Joaquim Sampaio, no centro de Palmácia. A Forte Doces Atacarejo é distribuidora de bebidas, é o menor preço da região. Tá certo? Você que é de Baturité, Pacuti, Aratuba, Palmácia, Guarabiranga, Mulungu, acesse o nosso Instagram, Forte Doces Atacarejo, e compre as suas bebidas para você abastecer o seu comércio com quem tem qualidade. Forte Doces Atacarejo, o barateiro da Palmácia. Vai lá, papai! Muito obrigado, Bruno Almeida. Beijo no seu coração, Brunão. Robertinho, rei do iPhone, meu padinho. Também ele, Leonardo Altino. André Pinto, o AG, o Anderson Brasil, o Afonso Aleixo, Forró Brasil, a Daiane Moraes, o Piauí Nordestinamente, o Forró Brasil, Daiane Moraes, minha mulher, tá aqui também, dando a força dela, Bruno Almeida, o Dieguinho, né, André Luiz, né, o Alexandre Gomes, Marcos M, alguma coisa, Forrozando Forró Top, Francisco Josafá, muita gente participou. Muito obrigado, gente. Quero mandar um beijo também bem rapidinho aqui, viu, Lobão? Pra minha amiga Edna e toda a nossa galera massa lá do Varejão dos Plásticos. Opa. Edna, um beijo pra você, viu, querida? E você não vai pra casa agora, não, porque vamos montar duas novas cadeiras. Você vai me ajudar. Certo. Obrigada, tá, gente. Obrigada a todos os telespectadores que estiveram ligados. Os rádio ouvintes aqui também. Tem gente no rádio ouvindo. Ai, que tudo! É pra rádio, TV e internet. Os ouvintes da rádio, da internet. Muito obrigada, gratidão. Eu espero que vocês comecem a ligar aí nas rádios do Lobão pra pedir as músicas, viu? Rede Popsat. Rede Popsat, todo mundo ligadinho, pedindo as músicas. Ô Lobão, toca aí a música da Tassiana. Do caminhoneiro dela, com o Júnior Viana. Me dela proteja, com... mãe. Vamos fazer um pedido ao Júnior. Júnior Viana, espero que esse recado chegue pra você. Júnior, com todo o carinho e respeito que eu tenho por você, seu amigo velho, seu padinho Lobão, você que é meu padinho também, meu compadre, se você puder dar atenção, tirar um tempinho pra fazer um feat com essa linda moça que está aqui. Cuida, né? Júnior Viana. Linda moça. Atenção, produção. Linda moça. E eu vou ligar. É verdade. Produção. Então, essa linda moça jovem que está aqui, que tem uma música linda, que é do Caminhoneiro, né? A Oração de Maria, Oração de Aparecida, não? Como é Oração? Aparecida. Oração de Aparecida. É linda a música, Júnior. Escuta um pouquinho aí. Você tá concorrendo, Júnior, ao sucesso com essa música. Você, Batista Lima e outros aí que a gente vai procurar. Marcelo e Rayane. Marcelo e Rayane cantar essa música com você. E ali, olha, tem duas pessoas de um coração gigante. É o Marcelo. Aí, Tassiana, estoura bem ligeirinho, aí estoura direitinho. Igual coice de bacurim, estoura ligeiro. Até a Daniela Santiago, Dani, Carlos, volta de Portugal logo, filho, né? Mara Pavanelli seria bom gravar com você. Eita, Mara também. Muita gente. A banda Solange. Lima, dos, a Solange, eita. A Tati. A Tati Guel, eu não sei, não. A minha mãe, eu, Tati. Os empresários não deixam. Não é nem não, pela mas eu, Tati. É, realmente, não, nem por ela. Os empresários mal confundem por ela. Eu tinha pedido pra ela gravar uma música comigo, ela mandou o número do, acho que é o, ai, esqueci o nome do rapaz. Esquece mesmo, esquece, não vale a pena lembrar, não. Eu também procurei, né? Como rapaz disse, ninguém tem que ir na merda desse podcast, não é verdade. Mas aí na merda desse podcast tem gente que gosta, né? Aí eu procurei também um empresário, disse que não podia, não sei o quê. Tá bom, um dia dá certo, né? Ninguém é obrigado a vir, mas a gente também pode convidar, né? Com certeza. Não custa nada convidar. Com certeza. Roberto Carlos, pode vir aqui no podcast pra conversar com a gente? Com certeza. Povo. O Roberto Carlos pode até gravar essa música dos caminhoneiros, pode, que é a cara sim, dele. Pode sim também, pode sim também. Né? Yara Tchê, falaram aqui da Yara Tchê também, né? Eita, Yara, muito top bom, também. Muito bom, muita gente. O Edson Lima, ó, também, é verdade. São tantos nomes maravilhosos. Ah, o Gustavo Lima também podia gravar, o Gustavo Lindo. Isso, é, eu digo, o Gustavo mesmo, Lima, amigo. Oi. Gustavo Lima não quer gravar nada. Reage. Tá muito cheio, né? Reage. Acho que quem deveria gravar comigo era o como é o nome dele? O Neymar. O menino dançando. Eu cantava ele. Fazendo a dancinha, né? É verdade, é verdade. Muito obrigado, gente. Boa semana, bom descanso. O carnaval começa sexta-feira. Prudência. Sejam comedidos e muito
Muita calma. Ah, né? Lobão, é, só não, te interrompendo, desculpa. Não, é, não. Nós vamos estar em Beberibe. Beberibe. Sábado. Terça. É, Beberibe. É, agora eu só esqueci o nome do lugar. Mas nós vamos estar aí nas Beberibe, minhas redes sociais. Beberibe, Aracati, por ali, para aquelas mais fortinhas. Terra boa ali, viu? Nas minhas redes sociais vocês vão ficar sabendo onde é que nós vamos estar. Deixa eu mandar um abraço pro Marcos André, que deu uma sugestão de você gravar com algum padre cantor, que seria maravilhoso também. Top, né? De verdade. É, e se eu não me engano, você cantou numa banda também, na bandinha da Brindinha, caralho, foi? Não, ela cantou com... Era vocês duas que cantavam, né? Não, com o Dieguinho. Ah, a Brendinha cantava nessa banda e você também, isso, né? Isso, isso, na banda do Diego. Pronto, essas claras. Era eu, a Brenda e o Diego. Show de bola. Beijo pra todo mundo, bom fim de semana. Segunda-feira a gente tá de volta. Não, segunda é carnaval, né? A gente faz algum conteúdo pra vocês no Lobão no Carnaval. Cara, gente, eu não odeio, eu odeio não é a palavra certa. Gente, eu tenho ojeriza não, nem antipatia não. Eu tenho medo de carnaval. Eu fico dentro de casa, trancado. Não, eu não gosto. Tem coisa melhor? Você tá com a sua família, curtindo o aconchego do seu lar. Um streamzinho, né? Você vai pra treinadinha, Você vai pra Lençóis, do fundo da rede, é bom, viu? Rede, eu não consigo dormir de rede, é tão gostoso. Ah, eu adoro, viu, Lobão? Eu tenho refluxo, aí é horrível. Eu não gosto de rede, amigo, desculpa, eu sou mais dormir no chão. Eu gosto de dormir no chão. Pois é, não é pela rede, é porque, sei lá, minhas costas ficam tudo... E sofá, eu adoro. E já tem gente sofá, que gosta de cara, rede, estofá. Não consegue dormir. Eu adoro sentar e cochilar no estofá, direto, cor de velha. É porque se eu dormir numa cama, no dia parece que eu levei, foi uma pizza de pau. Nossa. De rede é mais gostoso. Muito obrigado, gente, muito obrigado mesmo, um beijo no coração, Jesus abençoe sua vida, fica amém, com Deus amém. E não se esqueça, nunca deixe de sonhar e de acreditar nos seus sonhos, projetos, mas se esforce também, porque no tempo certo, claro que o Senhor vai te honrar, né? Amém. E no carnaval, muita prudência, usa camisinha, vai devagar, não joga descalço, cuidado é com verdade. Esse negócio, muito beijo, se dirigir, não beba, também. Se for beber, me chama. Não troca, não troca uma vida inteira por 4 dias de folia, vai devagar, curta, se divirta com a família, com os amigos, mas vai devagar e quarta-feira de cinzas a gente se encontra aqui, tá bom? Que não é de cinzas, é quarta-feira da alegria. Isso fica com mesmo. Jesus. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau, tchau.